Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos ao seminário e o nosso painel Cidades, Participação Social e Novas Tecnologias. Vocês têm aí no livreto a biografia dos nossos convidados de hoje, Gabi Agostini, Vini Russo, Weber Sutti, professor Ricardo Abramovay. A nossa dinâmica será a seguinte: nós faremos uma rodada de apresentação dos painelistas de até 12 minutos. Depois eu vou facilitar o bate-papo entre vocês e os nossos painelistas, e a gente quer estimular o diálogo e a problematização com a relação da tecnologia e participação cidadã. Então, é muito importante que vocês fiquem à vontade para fazer perguntas, contar as experiências que vocês têm vivenciado com relação a essa temática, e a gente construir um diálogo em que eu vou assumir mais a função de um facilitador e vou registrar um pouco os nossos debates. A gente vai começar com a apresentação do Vini, que é fundador do Núcleo Digital. Depois eu passo a palavra para Gabi Agostini, professor Ricardo Abramovay e, por fim, Weber Sutti. Boa tarde, pessoal. Agradeço ao Internet Lab pelo convite. Prazer estar aqui com parceiros já de projetos anteriores, né? A Gabi, da Castro Digital, o Weber, na Prefeitura, com a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, onde a gente fez um dos projetos mais completos, assim, voltados à inovação social e política. Deixa eu só conferir aqui o projetor. Claro que casa de ferreiro, né? A gente sempre tem uma surpresa com... Pronto. Legal. Bem, vou falar rapidamente do Núcleo e bombardear vocês de ferramentas, apps cívicos, que eu acho que é o mais legal, né? Depois a gente pode conversar melhor no finalzinho. A gente vem buscando esse propósito de gerar inovação social e política. Nessa apresentação ela está nesse link, caso vocês queiram acompanhar pelo celular ou depois ver com calma. Né, bit.ly, casos-núcleo. Pelo seguinte, né, essa busca de inovação social e política ela tem a ver com esse incômodo, esse mal-estar que a gente está no início de século, né, onde a gente vê essa crise de representatividade assolar e a sociedade por um descompasso. Né, como a gente vê na Moore's Law, um dos fundadores da Intel, os computadores avançaram, se desenvolveram, mas a gente não tem um acompanhamento de outras áreas. Né, o governo, por exemplo... A mídia, né, a grande mídia, passa por essa dificuldade. Então, a gente tenta lidar com essa busca de um compasso mais correto entre as diversas arenas aí da sociedade. Também trazer, claro, essas tendências e o conhecimento que nós, que somos nativos digitais, né, desenvolvemos e, de certa forma, acrescentamos aí para a sociedade que hoje é em rede. Então, dado também os números que a gente tem no Brasil de uso das redes sociais, não sobrou outra alternativa senão desenvolver plataformas, ferramentas e ir com tudo para essas mídias para resolver esse problema. A gente acredita que o espaço para resolver transformar esse paradigma é realmente as redes sociais, é a internet. Né? Então, nosso foco é na ampliação dos dispositivos de participação da sociedade, né, gerando mais abertura, eficiência, principalmente legitimidade, mas também a capacidade, porque quando o governo cria uma consulta pública, quando ele tenta gerar participação, ele precisa estar preparado para uma alta demanda, né, para os novos meios, principalmente, porque a população hoje tem muita resistência de ir a uma audiência pública, de ir a algum evento presencialmente. Né. Dado essa busca, a gente chega a esses serviços aqui. Né. Então, o nosso principal é a garantia do diálogo entre a sociedade e o governo, a ampliação dos dispositivos de participação social, a mobilização da sociedade civil, que muitas vezes é necessária, né? Já teve casos da gente desenvolver um projeto e não ter muito uso, apesar da ideia ser ótima, então a mobilização também é necessária. O amplo acesso à informação, então toda a questão dos dados abertos. A capacitação, principalmente voltado a servidores, né? A gente teve a oportunidade na prefeitura de transformar, junto com o Weber e o gabinete, claro que contando com a direção da SMDU, senão nada seria possível,
de transformar realmente uma assessoria inteira de comunicação, atualizando ela para a lógica digital, e garantir o bom aproveitamento dos recursos. Então, o que a gente vê hoje de ferramenta de abertura de dados voltado ao orçamento, a própria participação em conselhos, né, de planejamento e orçamento é fundamental. Por fim, a implementação de laboratórios públicos. Eu comentei que eu trabalhei com a Gabi na Casa Estrutura Digital, então a gente desenvolveu naturalmente uma habilidade de gerenciar, de certa forma, talvez gerenciar não seja o termo correto, mas lidar com espaços colaborativos, espaços onde mais de uma pessoa precisa decidir e todos precisam se ajudar, né, geralmente com poucos recursos. Bem, a gente não poderia fazer nada disso sem o código aberto e o software livre, né? Através dele, a gente tem, de certa forma, a representação assim, da nossa essência, que é de buscar mais liberdade e de garantir que o cliente também não fique refém, né? Então, combatendo, de certa forma, um lobby que a gente vê hoje muito pesado da indústria do software privado. Agora eu vou acelerar um pouquinho para passar pelos projetos, que depois vocês podem também conferir em cada link, que é melhor, né? Dá uma impressão melhor. Bom, o primeiro projeto que a gente teve contato nessa área mais social e política foi o do Voto Distrital. É uma campanha que hoje ainda está ativa e é um site basicamente em WordPress, onde com plugins e extensões a gente conseguiu gerar uma mobilização e principalmente essa área aqui fez muito sucesso, onde a gente tinha um kit de mobilização que permitia que, por exemplo, as pessoas embedassem nos seus sites a assinatura, né? Então isso ajudou a viralizar bastante. Quando a gente precisou, isso foi em 2008, nem tinha esse debate político ainda tão ativo na web, mas funcionou muito bem, assim. Então é uma ferramenta que vale a pena ser replicada. Outra ferramenta que eu participei do planejamento foi do Voto Como Vamos, né? Ela qualificou as eleições em Porto Alegre em 2012. Então a gente identificou o problema que muita gente não escolhia um vereador de maneira apropriada. A maioria escolhia esse vereador através de, sei lá, uma recomendação de um parente, muito, às vezes, ligado a um favor que ele ia prestar. Então, a gente desenvolveu uma plataforma onde as propostas desses vereadores estavam expostas e, claro, que depois isso foi ampliado para os prefeitos. Então, foi uma experiência bem legal. A gente portou os dados do TSE diretamente, então, TRE, né? Então, tinha uma base de candidatos muito completa, o que é muito raro em período de campanha. Essa experiência foi tão legal que um vereador me convidou para fazer a campanha dele, também lá em Porto Alegre. E a gente conseguiu inovar bastante. Ele tinha umas ideias assim, bem progressistas e duas das inovações que a gente fez ganharam bastante destaque. Uma foi uma lixeira que ficava espalhada pela cidade, várias lixeiras, né, ficavam espalhadas pela cidade. Então, enquanto os outros candidatos estavam distribuindo panfletos, a gente colocava lixeiras na cidade com a identidade dele. E aí, naturalmente, ele ficava, né, o meio, a mensagem, né? Outra ideia foi, ao invés de fazer panfleto tradicional, fazer um panfleto com papel semente, porque uma das causas dele era sustentabilidade. Então, muita gente, assim, às vezes até passava, cortava assim, o panfleto dele e dava para outras pessoas. Então, você tinha uma certa multiplicação, assim, bem interessante. Esse candidato, infelizmente, não foi eleito, mas outro que foi eleito convidou a gente para fazer um gabinete digital. Claro que não um gabinete digital com a potência de um governo, como a gente tem o governo do Estado do Rio Grande do Sul, mas um gabinete mais... também a Câmara, né? É um pouco mais tímido os mandatos de legislativo, municipal, mas uma renovação bem legal que ele pôde experimentar através das ferramentas que a gente desenvolveu foi participar das plenárias pautadas pelos eleitores e pelo público mesmo que acessava o site. Então ele votava de acordo com o que o público dele decidia no site, numa enquete muito simples. Então foi uma forma também de resolver com pouco recurso. O projeto que a gente mais gostou de participar até hoje, não é porque o Weber está do meu lado, que ele tem participação ou quase toda a direção, é o Gestão Urbana, né? A plataforma que revisou o plano diretor. Através dela a gente pôde conectar todo um sistema de conteúdo, né, de gerenciamento de conteúdo, com aplicativos que possibilitaram mapeamentos e até a revisão coletiva do documento que iria para a Câmara, que é o anteprojeto de lei. Então, foi muito interessante ver todas as instituições participando no mesmo espaço e isso ficando exposto ali de maneira transparente. Acho que o Weber depois vai mostrar mais telas, mais referências sobre o projeto, mas as que eu destaquei são a Minuta, que fez essa revisão coletiva, o mapeamento, onde a gente, de certa forma, até desafiou a Secretaria de Comunicação, que falou para a gente, não coloca esse botão
de enviar problema aqui, vou enviar muito problema, e a resposta foi o contrário, teve muita solução. Infográficos foram fundamentais para a gente resumir um processo que às vezes durava, né, um semestre, então a gente podia resumir em um infográfico fotos, vídeos e até um detalhamento das estatísticas, né, da revisão. Outra ferramenta bacana que está no ar, vocês podem acessar agora para conferir a gestão Haddad, como é que ela está andando, é o monitor de metas, né? Então, a gente também tem a oportunidade de desenvolver com a Secretaria de Planejamento esse monitor onde você pode acompanhar todos os projetos, orçamento e tudo mais da gestão Haddad, né? É georreferenciado e tem bastante gráfico também que ajuda a entender facilmente. Bem, um dos nossos maiores orgulhos na passagem da prefeitura é de ter lançado o Git da prefeitura, né, que é uma comunidade de desenvolvedores. Então, hoje você pode ir lá e continuar o desenvolvimento, né? A gente tem uma visão um pouco diferente da empresa de TI, que acha que a melhor forma de você fazer com que o sistema continue é internalizando. A nossa visão é que você tem que externalizar, na verdade. Você tem que colocar numa comunidade de desenvolvedores e garantir que isso ganhe vida e vá embora, né? Com todo esse sucesso, a gente foi convidado pelo Partido da Rede a fazer uma revisão também, não revisão, uma criação coletiva do programa de governo que depois foi usado pela Marina, pelo Eduardo e pela Marina. Então, todas essas plataformas colaborativas foram se multiplicando e ganhando bastante espaço dentro da política nacional. Bem, uma experiência recente também que a gente tem desenvolvido é a Plataforma Brasil, com o ITS Rio. Ela permite um debate da reforma política de uma maneira bem mais qualificada que nas redes sociais. Vale a pena vocês conhecerem também. Passando rapidinho aqui uns prints, mas os links estão ao lado, né? Esse é o Login Cidadão, que é uma ferramenta que centraliza a conta. Então, ao invés de você acessar vários sites do governo, você acessa um só e de lá você tem uma espécie de painel de controle da sua conta, né? Como a gente tem em outros serviços, mas ainda no governo não. Então, vale a pena conhecer também o Login Cidadão. O projeto que a gente tem desenvolvido recentemente é a Rede Cultura Viva para o Ministério da Cultura. A ideia aqui é mapear todos os pontos de cultura e permitir que eles façam trocas, que exista uma economia colaborativa. E para não ficar muito no digital, né, duas coisas que a gente teve o privilégio de participar é também o Café Hacker, onde a prefeitura consultou a população para os seus meios digitais, então a criação dos meios também era colaborativa, e a Oficívica, que é um evento onde inclusive todos estão convidados aí para conhecer, todas as quintas-feiras às 17, a gente abre o espaço para desmistificar, de certa forma, essas tecnologias cívicas, né? Parece muito complicado o que a gente está fazendo, mas muitas delas surgiram da noite para o dia, né? Foi realmente assim, um trabalho de mutirão, foi bem mais o aproveitamento de recursos disponíveis do que uma grande criação, que é um dos benefícios do software livre, né? Por que a gente faz tudo isso, né, que acho que é a pergunta central aí, é principalmente por esse DNA que a gente foi desenvolvendo, onde há a união de transparência com a cultura de rede e o conhecimento livre, né? Então, o nosso objetivo, quando a gente diz de gerar inovação social e política, é, na verdade, criar essa estrutura nova que precisa atualizar a relação entre o Estado, né, e a sociedade. Então, aí os contatos, e aguardo muitas perguntas, e principalmente vocês deem uma fuçada nessas apps e deem um feedback para a gente, que a gente precisa melhorar muito todas elas aí, né? Obrigado. Obrigado, Vinícius, por ser tão fiel ao tempo. Gabi. Deixa eu esperar ele colocar ali. Bom, obrigada, Internet Lab, pelo convite. E é um prazer estar aqui com todos vocês e com, como o Vini disse, com parceiros das antigas, de agora e de futuro também. Começo, na verdade, fazendo uma pergunta para vocês, que, enfim, para entender um pouco de que mundo vocês vêm. Quem aqui já ouviu falar em makerspaces, Fab Labs, hackerspaces ou qualquer coisa do tipo? Ah, legal. Várias pessoas já ouviram falar. Bom, eu faço parte, eu tenho essa iniciativa que é baseada no Rio, que chama OLAB Makerspace.
E aí, contando um pouco o que, que são esses espaços maker, ou, enfim, o nome XD, e aí você vai ter várias diferenças dentro das categorias do que é o maker, do que é o hacker, do que é um Fab Lab, do que quer que seja. Mas, independente das suas subdivisões aí, que fica um pouco numa discussão mais interna de quem está bem envolvido nesse ambiente, nesse processo, espaços de cultura maker e afins são, acima de tudo, espaços de experimentação. São lugares em que as pessoas se reúnem por uma série de objetivos e razões. Das vertentes do foco bastante grande, principalmente no nosso caso, é a criação de protótipos, entendendo o protótipo de uma maneira bastante ampla, não só como produto de tecnologia. Ah, então é um protótipo porque isso ainda não está pronto e eu quero criar um rádio que faz sei lá o quê. Mas entendendo o protótipo de uma maneira bastante ampla como um processo, como algo que está em construção, algo que ainda vai ser melhorado e que está se pensado e que, acima de tudo, parte de uma construção conjunta e coletiva de entendimentos, assim como o Vini colocou, das coisas que são colocadas de maneira aberta e externalizadas para que as pessoas possam trabalhar e evoluir sempre em conjunto, porque parte-se do princípio de que sempre tem algo para se fazer melhor e a coisa sempre pode chegar além. Então, você vai indo passo a passo e ela nunca, de fato, está pronta. A gente parte de um princípio, e isso foi o que motivou a criação do espaço e de muitas outras iniciativas que eu já me envolvi, me envolvo e me envolverei, que é o da necessidade do entendimento maior das novas tecnologias. Assim, a gente vive num mundo em que as tecnologias digitais, a internet, o computador, o que quer que seja que você tangibilize, fazem uma parte muito grande das nossas vidas, assim, do caixa eletrônico, à bomba do posto de gasolina, ao computador, ao Facebook, ao app, ao banco, ao que quer que seja, a gente vive uma digitalização muito grande das nossas vidas e isso vai ficando cada vez mais invisível a ponto da gente, às vezes, esquecer que existem uma série de meios mediando ali as nossas relações, os nossos processos. E quando a gente não entende o que está por trás disso, a gente acaba deixando na mão de outras estruturas, de empresas, de governos, de outras pessoas, do que quer que sejam, muitas das nossas escolhas. Então, a gente parte muito de um problema mesmo, de uma necessidade que existe hoje em se ampliar o entendimento de como funcionam as tecnologias e de trazer para as pessoas comuns e cada vez mais leigas e qualquer um mesmo. A gente trabalha com terceira idade, criança, comunidade, Zona Sul, que é a parte mais elitizada da cidade, com todo mundo mesmo, e cada vez mais a ideia é ampliar. Tentando mostrar que, assim, as escolhas técnicas, elas refletem estratégias políticas, econômicas, qualquer que seja o foco do que uma coisa é criada, existe um monte de componentes culturais, códigos, estratégias que vêm embutidos nesses aparatos todos. Do seu iPhone ao seu computador, como é feito o caixa eletrônico, o que quer que seja, nada que está ali teria que ser exatamente daquele jeito. É uma possibilidade dentre muitas. E será que aquela possibilidade é a que melhor te atende? Será que não existiriam outras? Será que, para a sua realidade, a melhor coisa não é uma outra? E por ali vai. Então, a ideia é um pouco abrir essas caixas pretas mesmo e mostrar para as pessoas que as tecnologias podem não só serem consumidas, o que a gente já faz muito e muito bem hoje, e no Brasil a gente é bem bom em gostar e se envolver e se engajar e criar um monte de coisa com isso, mas também criar as nossas próprias aplicações, que vão desde da camada do software, coisas como o que o Vini colocou, que a gente estimula, incentiva e trabalha em parceria com iniciativas desse tipo, porque entende a importância e a necessidade disso no mundo de hoje, mas também coisas que venham para o mundo físico, porque a gente hoje vive num momento do mundo em que as tecnologias elas saem do campo do software e vêm também para o campo das coisas físicas, e é onde os bits e os átomos se encontram, e você passa a ter toda essa história de objetos inteligentes e a mesa que conecta dado, o tênis que manda dado para o aplicativo e uma infinidade de produtos que a gente já encontra nas prateleiras, obviamente, hoje, muito mais nos países do Hemisfério Norte, produtores mais tradicionais de tecnologia, mas que vão se popularizando cada vez mais e que, inclusive, para países como o nosso e em todo o Hemisfério Sul, acabam vindo, às vezes,
por estruturas centrais, como governos que criam seus sistemas de monitoramento e controle, empresas grandes que escalam de uma vez só e criam sistemas de vigilância no mundo inteiro e aí uma infinidade de situações. Então, a gente acredita muito numa necessidade de empoderamento dos indivíduos diante de um contexto em que existe um monte de tecnologia disponível e um monte de forma de se trabalhar aberta, colaborativa, que permite que você evolua e trabalhe em rede com coisas que já estão feitas e pensadas. E de tentar se apropriar um pouco desse mundo em que a gente vive e disputar mesmo determinados contextos, determinados valores, para que a gente faça a transformação que a gente acredita, seja ela lá qual for. Essa foto, por exemplo, é de um projeto que a gente fez recente na favela da Maré, no Rio, que chamou Gambiarra Favela Tech, que basicamente a gente fez uma residência artístico-tecnológico. A gente colocou um chamado na favela para inventores caseiros, pessoas que mexem com coisas, fuçam, consertam o ventilador, o ar-condicionado, o que quer que seja em casa, e falou, você gosta de ficar fuçando com isso? Vem aqui que a gente vai fazer uma residência artístico-tecnológica. E aí a gente selecionou 12 pessoas a partir de fotos e vídeos de invenções caseiras e próprias que as pessoas enviaram, que partiam desde, enfim, coisas consertadas em casa até roupas feitas com resto de tecido e por ali vai. E montou esse grupo de 12 pessoas tentando trazer um pouco que esse conceito de você consertar, olhar os fios soltos e trabalhar em cima pode chegar num nível muito mais sofisticado do que só um simples conceito caseiro e que, de repente, você pode criar uma série de aplicações com isso e isso pode ser, inclusive, muito divertido. E a gente daí focou nesse experimento específico num foco artístico mesmo, das pessoas fazerem livres experimentações. E aí, o bacana dessa história do Gambiarra Favela Tech é que a gente, dos 12 dias da imersão, a gente passou 3 num lixo eletrônico coletando componentes para que as pessoas criassem as suas aplicações, consertassem e criassem coisa em cima, tentando mostrar que aquilo que é o lixo para um pode ter uma valentia enorme, uma serventia enorme para os outros, e que você consegue criar muita coisa bacana consertando, reciclando e ressignificando as coisas que a gente vive descartando. E no mundo da tecnologia, isso é um problema bastante grande. E no mundo do hardware, especificamente, isso é um problema enorme, porque as coisas ficam obsoletas muito rápido, e aí tudo vai para o lixo, e às vezes, inclusive, coisas que poderiam servir. E a gente, principalmente no eixo sul do mundo, está muito mais acostumado a consumir e descartar e não criar as nossas próprias coisas. Então, era uma maneira ali de mostrar a necessidade da gente, de um lado, trabalhar com a reciclagem, entender para onde vão os nossos dejetos, e, de outro, mostrar também que você não necessariamente precisa criar um novo Vale do Silício, criar condições ideais do que se imagina dentro de tecnologia para se produzir tecnologia. Que, quando a gente fala em transformar o Brasil num país que produz mais tecnologia, não necessariamente você está querendo dizer em copiar modelos prontos e criar grandes indústrias e afins. Você pode partir de outras lógicas, de outras premissas. Essa é outra foto do Gambiarra Favela Tech, enfim, no lixão também. E aí é isso, assim, um pouco da nossa visão é tentar, a partir desse empoderamento e dessa abertura de caixas pretas, a gente conseguir tentar estimular o olhar para outros modelos, já que muitas das estruturas vigentes... Já que muitas das estruturas vigentes não atendem mais, como o próprio Vini disse, ao como a gente se relaciona com a sociedade hoje. Tá aí o planeta gritando em prol de um pouco mais de atenção, de olhar para os recursos naturais e por aí vai. E aí, para encerrar, trago aqui um case, não vou nem mostrar o vídeo, mas fica aí o nome para depois quem quiser pesquisar na internet. Esse é um dos projetos que acabou de ser selecionado como os 12 projetos inovadores capazes de transformar a nossa economia numa economia mais circular e numa economia que olha de uma maneira um pouco mais humana e socialmente, eticamente justa e responsável para o planeta, para as pessoas, enfim. Esse é um projeto, recente rolou esse mês estava rolando na França, uma chamada, eles fizeram uma chamada para 100 pessoas, makers, hackers, inventores, social innovators, pessoas do mundo inteiro,
que estão um pouco tentando interferir no como a gente lida com, enfim, com o mundo hoje, querendo propor um novo sistema. E se chegou a uma seleção dessas 100 pessoas que passaram um mês num castelo na França, tentando criar projetos que fossem capazes de mudar algumas coisas centrais na economia hoje. É, uma dos problemas mapeados era a questão de como a gente produz, distribui e consome alimentos. E aí um dos 12 protótipos que se saiu desse experimento em Paris. Esse projeto chama POC21, tá? POC21.cc, quem quiser olhar os 12 projetos, o desafio e o processo todo. Esse foi um dos projetos de uma galera da França, em que eles propunham um frameworkzinho de como você cria um sistema de plantio para qualquer varanda, para qualquer espaço, para que as pessoas possam coletar os seus próprios produtos e evitar todo um sistema de transporte, tentando trazer um pouco essa relação da sustentabilidade para o seu quintal, para a sua varanda, tentando diminuir aí o impacto e tentando fazer com que as pessoas se empoderem do que elas consomem. É, aqui um outro projeto brasileiro que não tem nada a ver com o POC21, de uma galera aqui de São Paulo, também amiga, parceira, e que traz também essa noção das pessoas se apropriando e criando sistemas que em rede vão transformando realidades, que é um protótipo de um monitor de qualidade de ar e um monitor de qualidade de água. Eles estão aí num processo de tentar trazer para as pessoas um controle e um acompanhamento do que são, e de confronto mesmo, do que são os dados públicos e do que são os dados que a gente pode coletar. Um outro projeto bacana da Inglaterra, esse Natural Fuse, está sem o nome aí, perdões, era para estar em cima, coloquei a foto em cima, que basicamente é uma rede peer-to-peer, assim, que você se conecta um ao outro, sem uma instância central, em que você consegue distribuir simbolicamente o carbono e a emissão de água, tentando criar num sisteminha eletrônico de irrigação de planta, tentando criar para as pessoas dessa rede, você vai, quando você entra no site, você vê o nível de cada um, tentando criar uma noção de que o quanto você emite de gás carbônico da sua planta afeta o seu vizinho e tentando trazer uma noção de como a gente está conectado em rede e você pode simbolicamente comprar de um para o outro e por ali vai. É um experimento. De uma mesma galera que criou essa plataforma que chama Thingful, que daí trazendo essas aplicações de internet das coisas, que é quando a gente começa a chamar esses sistemas que coletam dados e jogam para a internet, jogam para um sistema e que você pode acompanhar de uma maneira conectando um a um. Você hoje tem uma quantidade de sensores e de aplicações de internet das coisas, o Thingful se propõe a ser um buscador de devices conectados, com todas as, enfim, precariedades que se tem, isso está um pouco desatualizado, mas só para se ter uma noção de como isso está muito mais no hemisfério norte, mas que você já tem coisa rodando por muito lado, de sensores e coisas conectadas. Se você entra nessa plataforma, você vai passando o mouse em cima de cada ponto, você vê as informações do que é o quê. E tentando mostrar que existe uma cena de conexão muito grande e crescente, que vem inclusive para os objetos físicos, que vem para os sensores, que vem para uma coleta de dados absurdo, e que tem sido muito usada de uma maneira para instâncias centrais de gestão e de controle, que muitas vezes são super bem-vindas, porque otimizam a vida nas cidades, otimizam a eficiência, a gente consegue monitorar como vai ser a enchente, a evacuação, o que quer que seja. Algumas vezes não são tão bem-vindas assim, porque trazem questões de privacidade, de ferir direitos humanos e o que quer que seja também, porque tecnologias são apropriadas das mais diversas formas. Mas aí o meu olhar e a minha provocação aqui para finalizar que fica é de tentar pensar como a gente faz para que sistemas como esse, possibilidades como essas que a gente tem às nossas mãos, sirvam para transformar as cidades de uma maneira de fato inteligente, num sentido da conexão um a um e que permitam as pessoas trocarem e construírem as suas próprias cidades e não delegar isso para outras instâncias que, a partir de um sistema de eficiência, então decide que horas você tem que atravessar o sinal, qual é a melhor vaga que você tem que estacionar o carro, nada contra achar a melhor vaga que estaciona o carro, mas dá para ir um pouco além e imaginar que a gente pode transformar um sistema de uma maneira em que as pessoas tenham um pouco mais de influência e poder e possam, no diálogo de um a um, transformar os espaços que elas vivem de uma maneira em que faça mais sentido para os seus entornos e de uma maneira que a gente possa chegar aí na tão sonhada redução das desigualdades, das, enfim, ampliação das diversidades e por aí vai. Então, é isso. Fica aí.
Fica aqui meu contato ali, tem um e-mail. Ah, não tem, tem um e-mail ali, ó, Gabi Olab. Quem quiser entrar em contato, visitar o Rio, conhecer nosso espaço e o que a gente tem feito por aí. Muito obrigado, Gabi. Já que o professor Ricardo está ali prestando atenção, vou deixar por último, passar a palavra para o Weber. E queria chamar a atenção de vocês, o fato de nós termos composto esse painel, né, de forma intencional, com pessoas que são empreendedores cívicos, os fazedores, que falaram primeiro, pessoas que estão na regulação por parte do governo, que é o Weber, e acadêmicos que estão pensando sobre isso, que é o professor Ricardo. Então, a proposta nossa é justamente trazer diferentes olhares e somar com vocês no debate depois. Weber, obrigado. Valeu. Obrigado, Rafael. Queria agradecer, dar bom dia para todo mundo, agradecer o convite. Para a gente é uma honra estar aqui, essa oportunidade de poder fazer esse debate. A pior coisa que tem é que, nesse debate, eu sou o governo. Isso já me coloca em pé de desigualdade com todos vocês aqui, mas vamos tentar desfazer esse mal-entendido, digamos assim. A gente, quando chegou na gestão, a gente tinha uma missão que estava dada na gestão, que era rever o marco regulatório. Então, a gente tinha uma missão. O plano diretor deveria ter sido revisto em 2006, a gestão anterior não teve condição política de fazer essa revisão, tinha uma pressão muito grande da sociedade em relação a ela, e a gente tinha que fazer isso. Foi logo em 2013, quando eu e Vini nos conhecemos, que a gente entrou numa empreitada de construir um canal de participação que fosse para além dos canais existentes, porque não era possível uma cidade, não é possível uma cidade de mais de 10 milhões de habitantes, porém ela existe, é São Paulo. E como que você vai pensar uma política pública, pensar uma forma de construir a política pública de maneira diversa nessa metrópole, junta-se a isso os contornos políticos do nosso contexto atual, ou seja, eu acho que a gente vive hoje uma criminalização da política, tira o espectro partidário, acho que a criminalização é suprapartidária nesse aspecto. O fato de eu ser governo me coloca numa condição de desonesto, eu tenho que provar que sou honesto todo dia, aos TCMs, aos empreendedores, ao Ministério Público. E quando eu era mais moço, o que eu sonhava era ser governo justamente para fazer as coisas acontecerem, que eu acho que é o esforço que a gente tem, mas você sai em desvantagem. Então, como fazer dentro desse contexto uma forma de construir participativamente um marco regulatório? E aí foi a construção do Gestão Urbana. O Gestão Urbana, ele vinha numa linha de criar algo novo na prefeitura, que tirasse aquela cara do site da prefeitura, que eu nem coloquei imagem para não assustar ninguém, mas um site completamente ininteligível, que você não consegue compreender nem acessar nada, e onde todos os dados são em PDF quando você não está um link corrompido. A diretriz era criar algo que tivesse formato aberto e radicalizar na abertura de dados, permitindo que os interessados pudessem, em tempo real, acompanhar. O Gestão Urbana, então, ele foi criado na época do plano diretor. Hoje, ele é muito maior que o plano diretor. Foi feito um mapeamento colaborativo, que o Vini colocou, e foi uma briga na gestão, porque nenhuma gestão pública gosta de se colocar os problemas publicamente. E a gente falava, ou a gente reconhece que vivemos perto e com muitos problemas, ou a gente vai fingir que a gente está num mundo que não é o mundo que a gente vive, e temos que reconhecer os problemas. E fizemos uma etapa de participação que custou alguns casamentos da equipe da secretaria e muitas brigas para o restante da equipe, mas que a equipe se envolveu todo fim de semana, todas as noites, porque a gente resolveu que participação popular tem que se dar nos horários que as pessoas têm disponível para isso, ou seja, à noite e fim de semana. Isso levou a gente a fazer mais de 60 atividades participativas, uma conferência municipal com mais de 10 mil pessoas participando, e levou a gente a ter mais de 8 mil propostas em relação ao plano diretor, sendo 1.000 e tantas propostas, 2.000 propostas presenciais e mais de 5 mil eletrônicas, né? Aí você fala, bom, então um canal digital que vocês criaram, tanto um formulário de propostas no Gestão Urbana, no plano diretor, quanto a minuta colaborativa, permitiram que você tivesse uma participação maior da sociedade. É verdade. Mas, depois eu volto aqui, mas essa participação, ela não deixou de ser altamente concentrada. Então, a gente tem um desafio também da participação digital. Temos os serviços de internet mais caros do nosso continente. Temos
a telefonia móvel mais cara do nosso continente. Temos problemas estruturais que não levam a gente. Então, independente das ferramentas que a gente criou, a gente tentou inovar também. Esse formato de audiência pública, que todo mundo sente, fica uma pessoa falando, depois as pessoas se inscrevem para fazer uma fala de aparecer para a plateia, quem já foi em audiência pública sabe que as pessoas vão lá marcar a posição. Eu tenho minha posição, eu vou lá pôr o dedo na cara do governo ou concordar com o governo, mas marcar a minha posição. E a gente criou um formato de oficina participativa, onde a gente fazia uma apresentação breve do processo que estava em discussão e colocavam as pessoas para coletivamente se reconhecerem e chegarem em propostas que eram votadas em grupos de 30 pessoas. Isso gerou um caos. Gerou um caos os movimentos de classe média que queriam simplesmente marcar posição e afrontar o governo, e gerou um caos nos movimentos populares, que trabalham na lógica da liderança falar para os liderados e ter aí a sua marcar a sua posição. A gente confundiu tudo. Por quê? Pô, mas eu não posso vir aqui para falar para todo mundo? Falou, não, você não pode vir aqui para falar para todo mundo. Então, mas está errado. Está errado por quê? Você não quer fazer proposta? Não, eu tenho minhas propostas. Então, debate no grupo. Debate com o pessoal do comércio, debate com o pessoal da Zer. Vamos construir, vamos reconhecer o problema do outro. Isso foi caótico. Isso, as primeiras oficinas participativas, chegamos perto das vias de fatos algumas vezes com a equipe da prefeitura. Eu lembro que tinha uma moça, uns 20 e poucos anos, nova, né? Eu já estou chegando nos meus 40 anos, e ela veio para cima de mim, me deu um empurrão. Eu falei, pô, o que eu vou fazer agora? Né? Correr, porque não posso fazer nada. E era, não, eu tenho que falar para todo mundo, as pessoas têm que me ouvir. Eu falei, não, as pessoas vão te ouvir. Vai estar registrado, vai estar na internet. E todo esse processo foi feito, e toda a apresentação que era feita, todo o processo de lista de presença, todas as propostas eram disponibilizadas online. Então, no dia que eu estava fazendo a apresentação na subprefeitura da Sé, a apresentação da subprefeitura da Sé estava disponível no site. A maior parte dos eventos foram transmitidos via internet, dentro do próprio site do Gestão Urbana, criação também do Vini, do ao vivo, lá que a gente colocava. Então, tinha a possibilidade das pessoas estarem vendo aquilo e sempre em formato aberto. Então, as pessoas poderiam pegar minha apresentação, pegar os meus mapas, pegar... E todas as propostas do plano diretor, a gente georreferenciou, tornou em arquivos Shapes, que é o programa de georreferenciamento, QGIS, ArcGIS, etc., e também no KMZ, que é a ferramenta do Google, que todo mundo hoje, o Google Earth, é uma coisão que todo mundo vê. Então, a gente se tornou muito vulnerável. Por quê? Porque as pessoas conseguiam ver e falar, está errado isso daqui. E as pessoas viam, isso daqui está absurdo, tá errado. Mas você só está vendo que está errado porque a gente está disponibilizando. Se está errado, a gente vai corrigir. Mas a desconfiança que eu falei, que eu sou um potencial criminoso, já que eu estou na gestão pública, ela é muito grande. Então, não é um erro, é má fé. Você está armando, você está tramando. E isso é uma questão que eu não sei como a gente consegue avançar. No processo do zoneamento que está andando agora, a gente fez um concurso de ensaios urbanos com as universidades, a gente fez aplicativos de tentar envolver a participação também, e todo o processo de audiências e oficinas participativas. Se você olhar também no zoneamento, a participação da internet ela é muito mais numerosa. Mas a participação da internet ela também engana. Porque dessas 5 mil propostas que eu tive na internet na fase pós-minuta, 4 mil eram idênticas. Eram propostas que se repetiam iguais, porque você tinha o efeito gincana, que eu costumo falar. O efeito que eu mando um e-mail para a minha rede, todo mundo faz a mesma proposta. Eu acho que a gente tem um desafio. Aí, todo o material também ele foi sistematizado em publicações, distribuído. A gente não abriu mão do suporte antiquado, ou da minha geração, para fazer o digital. A gente tentou fazer uma sinergia desses suportes, porque eu também acho que no digital a gente tem alguns desafios, né? De pensar também como que a gente lida com esse efeito gincana. Tem alguns projetos, o Gestão Urbana hoje... Se você pegar, você tem um marco regulatório, que tem um plano diretor, o zoneamento, em breves planos regionais. Você tem um arco do futuro, que tem um arco Tietê, Operação Urbana Água Branca, agora Operação Urbana Bairros do Tamanduá ATI. Você tem o eixo de estruturação, que você tem essa área que o PDE definiu como a área de adensamento construtivo e habitacional. Você tem a rede de equipamentos, que hoje tem os territórios CELS. Fechamos uma parceria com a Secretaria de Serviços, as praças Wi-Fi, e talvez os ecopontos entrem também nessa rede de equipamentos. E você tem a rede de espaços públicos que você tem, o Anhangabaú, o Centro Aberto, e todo esse material, os calçadões, a questão de como era, de como é, o Centro Aberto, a experiência do Centro Aberto,
Todos esses materiais estão disponíveis na plataforma Gestão Urbana e todos os subsídios estão lá disponíveis em formato também aberto, né? Que a ideia nossa é sempre tornar a possibilidade de replicação. Os parklets, foi a primeira regulamentação no Brasil, foi em São Paulo. Hoje já tem mais de 16 cidades que regulamentaram, algumas inclusive com cópias ipsis literis do decreto paulistano. Fizemos os manuais que foram replicados também. Então a nossa ideia é tornar as experiências que a gente vem vivendo em São Paulo experiências que possam ser aperfeiçoadas. Os cariocas, que a Gabi estava aqui, fizeram uma coisa genial, porque a gente chamou de parklet. Aí o carioca chama como? Parada carioca. É uma sacanagem, né? É uma sacanagem. Aí você fala, puta, a gente faz o trabalho pesado, pensa o decreto, vê modelo, os caras dão um nome que quebra a perna. Aí não dá para concorrer. Os territórios céus, etc. A gente investe muito em oficinas participativas nos bairros, nas comunidades, envolvendo as crianças, buscando também criar uma cultura de participação e sempre com suportes. Mas eu acho que o grande desafio que a gente tem é pensar novas ferramentas. Essa é uma ferramenta que está saindo do forno, que é para pensar projetos urbanos. Aqui, em tese, a gente pegou o Minhocão, porque teve um concurso do IAB sobre o Minhocão, então você tinha lá subsídio, né? Mas a ideia é qualquer projeto urbano, você possa fazer uma discussão em quatro etapas. Uma primeira etapa, onde qualquer pessoa pode propor uma alternativa para aquele problema, aquela questão urbana, e essa alternativa fica sob a análise da população. Só que você não pode apoiar 10 vezes uma proposta ou apoiar 10 propostas. Você tem que escolher uma. Porque você pode concordar com 10, mas qual que você concorda mais? A gente está pensando em ferramentas que tirem o efeito gincana, que tirem o efeito votação. Até porque é complicado quando você fala em votação. No plano diretor, em algumas audiências públicas, teve momentos que a maior parte da audiência pública era contra o estabelecimento de zona especial de interesse social. Porque as pessoas que se mobilizaram por condições sociais, por condições de conhecimento ou por oportunidades conjunturais, são contra, o poder público aceita essa pretensa maioria, né? Então, há uma dificuldade em você equilibrar canais de participações digitais, mobilizações que devem ser reconhecidas, com uma responsabilidade de equilíbrio de forças sociais distintas. Qualquer um que esteja no governo, ele não pode governar nem só para quem o elegeu, por mais que possa ter um compromisso maior, mas nem só para aqueles que se mobilizaram em determinada causa. Então, você tem que fazer um equilíbrio e pensar ferramentas que busquem estabelecer esse equilíbrio. Nesse caso, você teria essa forma de fazer um cadastramento até por CPF, para criar alguns tipos de controle, e depois que você chegasse em alguma proposta mais estruturada, você escolheria, faria um seminário e estabeleceria quais são as 5 principais propostas. E essas propostas seriam avaliadas os pontos positivos e negativos, também sem efeito manada. Você teria que escolher um ou outro. E isso levaria a gente a ter um aperfeiçoamento, e a partir do momento que um processo fosse selecionado, você chegaria numa terceira etapa de detalhamento, e onde você desenvolveria o projeto dividindo online. Eu acho que o desafio que a gente tem, eu estou fazendo um projeto de arquitetura, eu disponibilizar inclusive as pranchas de projeto básico, de projeto executivo. Por quê? Era muito comum no passado os detalhamentos de projetos serem públicos. Então, você tinha um banco de detalhes, e você escolhia aquele detalhe conforme a conveniência. Hoje, o projeto urbano está virando uma coisa de autoria de arquitetos. Eu sou arquiteto, então falo na casa dos arquitetos sobre esse problema, porque se a gente pensar o espaço público ou o projeto público de maneira autoral, a gente vai na contramão, acho que do que vocês estão colocando aqui, que a gente tem que fazer uma construção coletiva. E a construção coletiva passa por você conseguir agregar várias ideias de determinados, de vários arquitetos, em um espaço público, e isso ser apropriado de maneira mais ampla. Acho que isso é uma discussão que a gente tem enfrentado na gestão, é muito difícil, né? E aí, para acabar, eu acho que a grande radicalidade da gestão está em dados abertos. A gente tem disponível hoje já mais de 5 gigas de dados abertos, tudo em formato de tabulação. Temos feito brigas homéricas dentro da gestão de abrir outros dados. Há uma tendência da gestão em achar que o dado não pode ser aberto porque ele é sigiloso, porque ele tem algum problema. E eu defendo, se o dado tem um problema, nada melhor que o controle social para nos apontar esse problema. Se tem erro, ninguém tem que ter compromisso com o erro, a gente tem que abrir esses dados e aperfeiçoar esses erros. E eu acho que uma revolução que tem data prévia, dia 11 de novembro, para ser lançada, que é o projeto do SIGSP, que é o GeoSampa, onde a gente pegou as mais de 250 bases de dados existentes, integralizou numa única base municipal e criamos aí o mapa do município, que é o GeoSampa, ele já funciona internamente na prefeitura há 6 meses, e a partir de 11 de novembro ele vai ser aberto para toda a população.
não com todos os dados da gestão, porque tem alguns dados que ainda se consideram sigiloso, mas com muitos dados disponíveis, possibilitando que o cidadão tenha acesso às bases públicas de maneira mais fácil, que possa fazer o download dessa base pública, inclusive em formato aberto. Isso vai permitir trabalhar na simetria de informação que hoje você tem entre poder público e cidadão. O maior desafio da participação, seja ela presencial ou digital, é a desigualdade de informação que eu tenho enquanto poder público e vocês têm enquanto sociedade civil. Então, eu acho que para radicalizar a participação, para radicalizar a possibilidade de a gente ser confrontado e apoiado, é só abrindo de maneira radical os dados, né? E eu acho que essa gestão, não abrindo mão dos mecanismos existentes de participação popular, que são os conselhos existentes, que eu acho que todo mundo que trabalha aí na luta digital também tem que se envolver nesses conselhos e buscar formas de fazer essa mediação. Agora, a Prefeitura de São Paulo, ela tem no site da CGU, recém-lançado, está em primeiro lugar entre as capitais, empatada com uma cidade nas cidades brasileiras. Ela ganhou o prêmio do CONIP, de governo aberto. Ela teve reconhecimento de um site dos Jogos Limpos, que é uma pesquisa do Instituto Ethos, como a terceira cidade mais transparente do município. Então, é a única cidade que eu conheço que disponibiliza todos os contratos da administração em tempo real. Se eu assinar um contrato hoje, amanhã ele está disponível, o contrato, na íntegra, no site da prefeitura. Quer dizer, então a gente teve um avanço muito grande. Só que esse avanço enfrenta também uma incompetência por parte da prefeitura em fazer ele chegar e ser de um conhecimento maior, que eu acho que está muito mais, muito menor do que a barreira que a gente enfrenta em dialogar com a sociedade. A prefeitura tem um bloqueio, aí é uma opinião de governo, desconsiderem ou façam os filtros, mas um bloqueio terrível na grande mídia. A gente não consegue pôr para fora a magnitude da radicalidade que a gente fez em dados abertos. Até porque, se isso fosse posto da maneira como e eu sou convicto de que é de maneira radical e abrangente, seria uma pressão muito grande sobre outros governos que não têm o nível de transparência que a Prefeitura de São Paulo alcançou. E esse nível de transparência só foi buscado e alcançado porque é a única forma de combater um tipo de corrupção que existe na Prefeitura de São Paulo, que é a corrupção endêmica. A corrupção não é dos grandes esquemas, é a corrupção do que a gente chama de burocracia a nível de rua. Essas pessoas que trabalham na ponta, por N questões conjunturais, baixos salários, falta de treinamento, um monte de problemas que se ampliaram ao longo do tempo, levaram a prefeitura a ter um sistema de gestão corrupto. E um sistema de gestão corrupto só pode ser combatido com radicalidade na transparência e controle social. É isso que o prefeito fez criando a controladoria, é isso que é a diretriz de governo, e foi isso que a gente conseguiu fazer um pouquinho nas pautas e discussões da secretaria, disponibilizando esses dados. Temos muito a fazer, temos que ser muito provocados e cobrados, inclusive para que a gente consiga alcançar em breve um nível que a gente possa ter menos coisas delegadas para a gente, que a gente consiga se organizar de maneira mais equilibrada e socialmente justa, porque essa cidade é pulsante, é muito viva, é muito rica, mas é muito caótica. E parte da riqueza dela vem desse caos, a gente tem que saber reconhecer isso e ter isso, mas parte vem também de um nível de desinformação e que não está atrelado à formação ou informação formal, às vezes está até inversamente proporcional, mas na forma de lidar com a cidade e reconhecer os problemas e as questões urbanas, né? Era uma provocação aí. Acho que fica um desafio de pensar essas novas formas, reconhecendo os limites dessas novas formas, e que eu queria aí ouvir de vocês e ser provocado e cobrado um pouquinho aqui para eu apanhar um pouco e poder voltar para casa com o sentido de missão cumprida, que senão eu desacostumo. Mas é isso. Obrigado, gente. Muito obrigado, Weber. Professor Ricardo, com a palavra. Bom dia a todos, muito obrigado pelo convite, um prazer estar aqui com vocês. Acho que das pessoas que estão aqui, eu sou o único que não estou propriamente com a mão na massa fazendo acontecer essas coisas, e tenho, para mim, uma alegria, uma satisfação e uma fonte de aprendizagem imensa. Eu queria começar citando um autor. Eu não sei se ele foi citado ontem pela pessoa do MIT que estava aqui, um autor do MIT,
e que é considerado um dos grandes pensadores a respeito de Big Data no mundo. O nome dele é Alex Pentland. E ele escreveu um livro que, para um cientista social, o título é um insulto. O livro se chama Social Physics, Física Social. Quem fez, mesmo quem fez 6 meses de sociologia durante a graduação, sabe que o ponto de partida dos sociólogos é que a sociedade não pode ser encarada como uma física. Então, por que que eu estou citando esse livro? Porque ele traz duas reflexões que, para o tema que nós estamos discutindo, são fundamentais. A primeira delas é o seguinte: as ciências sociais até aqui conseguiram entender o funcionamento de grandes agregados humanos, seja por meio de fotografias ao longo do tempo, e aí, pegando essas fotografias, os censos, por exemplo, estabelecendo conexões causais supostas, tá certo? Então, aumentou, a população envelheceu, o mercado de trabalho aumentou, etc. Tá certo? Ou você acompanha o comportamento das pessoas, mas aí sempre em pequenos grupos, que é o trabalho que fazem os etnógrafos, tá certo? Sejam eles urbanos, com populações tradicionais, etc. O que que a revolução digital permitiu? A revolução digital permite, pela primeira vez, você acompanhar comportamentos humanos e não pensamentos humanos. Tá certo? Nas metodologias anteriores, você, inclusive, podia fazer enquete sobre o que que você acha disso. O que o Big Data permite é que você acompanhe, de fato, comportamentos humanos ao vivo e de maneira massificada. Isso, do ponto de vista das ciências sociais, é inteiramente inédito. Tudo bem, nós podemos pensar o mundo em termos de classes sociais, em termos de as diferentes categorias que as ciências sociais usaram para pensar os agregados humanos. Mas, pela primeira vez, nós temos a possibilidade de entender de maneira massificada e agregada comportamentos humanos e, ao mesmo tempo, de destacar segmentos a partir dos próprios comportamentos. E a segunda conclusão do livro do Alex Pentland é que o mais importante na determinação desses comportamentos são conexões sociais. O que mais você pode ver a partir da observação de dados oferecidos por todas as situações vividas pelas pessoas, inclusive, vocês sabem, você tem a possibilidade de detectar, por meio de dispositivos digitais, a atitude das pessoas durante um diálogo, tá certo? Se é uma atitude de irritação, se é uma atitude de consentimento, etc. A capacidade de leitura dessas informações se amplia de forma exponencial e, obviamente, assustadora. Por que que eu estou mencionando isso? Porque ele tira disso duas consequências que me parecem importantes. A primeira é que ele propõe, e ele está trabalhando com isso em algumas cidades do mundo. Gênova é uma cidade que está trabalhando com isso. Abidjan, na África, é uma cidade que já está trabalhando com isso. Data-driven cities, ou seja, cidades guiadas a partir de informações obtidas dessa maneira. E a segunda coisa que ele propõe é um New Deal on Data. Ou seja, obviamente, cada um de vocês está incomodado, eu presumo, e se não está, é grave, com esse admirável mundo novo que eu estou descrevendo. É óbvio que isso nos traz problemas muito sérios. Mas os problemas que isso traz não podem escamotear os potenciais que essa fonte de informação representam para as cidades. Quer dizer, é muito mais... Não é que é muito mais no sentido de que é melhor.
é diferente e é uma outra qualidade de informação que você obtém e que não depende da atitude de alguns poucos milhares de pessoas numa cidade de 10 milhões de habitantes. É um campo de observação. Isso, algumas pessoas que trabalham com isso já estão em contato com organizações aqui em São Paulo, e isso eu acho que é algo que teria que se desenvolver, porque é a base daquilo que nós precisamos, que são cidades não apenas sustentáveis, mas cidades regenerativas. Nós precisamos conhecer isso melhor. Quais são os problemas que isso traz? Eu vejo, obviamente, alguns problemas, e eu queria mencionar três. O primeiro deles refere-se ao que me parece ser uma contradição quase no sentido da tradição marxista, assim, como você falava em capital-trabalho, você fala em capital-trabalho, etc. Uma contradição que é uma contradição muito forte do nosso tempo, que é: nunca nós dispusemos de meios tão poderosos para promover a cooperação social, trazidos pelas mídias digitais, pela cultura digitais, em todos os sentidos, mas, ao mesmo tempo, nunca esses meios foram tão poderosamente apropriados por interesses privados, e o negócio dos mais importantes gigantes corporativos contemporâneos consiste em obter lucro por meio da manipulação das informações que esses dispositivos digitais lhes oferecem, sem que as pessoas estejam... Claro, você assinou um contrato, você clicou lá, aceito, etc. Mas a verdade é que o modelo de negócio dos gigantes da internet consiste em prosperar por meio de informações que involuntariamente nós lhes oferecemos. Então, o que eu acabei de dizer trazia uma dimensão virtuosa do Big Data, que é a possibilidade de você observar comportamentos humanos para melhorar a vida social. O que os gigantes da internet estão fazendo é observar os comportamentos humanos para vender mais gadget, mais porcaria, etc., etc. Claro, nem tudo é assim. Tem gigantes da internet que fazem trabalhos sociais e trabalhos baseados nisso super interessantes. Eu acabei de participar da canoada, estava contando para a Gabi, da canoada Bye Bye Xingu, um grupo organizado pelo Instituto Socioambiental, que foi remar durante 3 dias e acampar para visitar Belo Monte. E aí eu fiquei sabendo, por exemplo, que a Wickbold vai colocar um QR Code no pão para que você possa fazer o rastreamento da castanha que tem naquele pão que você está consumindo. Que é um negócio super interessante, porque vai colocar o consumidor desse pão em contato com as comunidades extrativistas que são as produtoras da castanha. Isso está acontecendo também com uma empresa do Rio Grande do Sul, com borracha, etc. Mas, em primeiro lugar, essa contradição existe. A segunda contradição, muito forte para tudo que se refere à tentativa de usar dispositivos cooperativos baseados na cultura digital para promover melhoria na vida urbana, é o fato de que nosso espaço urbano é, cada vez mais, apesar de tudo que está fazendo a Prefeitura de São Paulo e algumas outras poucas prefeituras na direção contrária, é um espaço fundamentalmente privatizado, de fato e na cabeça das pessoas. Como assim limitar a velocidade a 50 quilômetros? Quem é você para mandar na velocidade que eu ando com o meu carro? Não importa que saiam artigos nos jornais mostrando, pela teoria dos líquidos e dos fluxos, isso melhora o trânsito. É impressionante, melhorou já o trânsito, né? Eu não vi dados sobre isso, mas empírico, parece que já tem informação sobre isso, quer dizer, já melhorou o trânsito, não importa. As pessoas se sentem violentadas. E, sobretudo, o espaço de formação da cidade é um espaço profundamente privatizado, e essa é uma briga que a prefeitura está tendo, né, o teu secretário, sobretudo, que é alguém
que está na origem de uma das ONGs mais interessantes que se criou nessa cidade recentemente, que é o Urbem. Eu tenho profunda admiração pelo trabalho da Urbem. Por quê? Porque o trabalho da Urbem mostra uma visão de cidade em que a cooperação social e a cooperação e a convivência entre os contrários é a base da formação da cidade, né? Tá. E terceiro lugar, o que eu queria assinalar, além dessa questão do problema da privatização do espaço urbano, e aí quando você entra com iniciativas de cooperação, Wiki House, por exemplo, a gente estava falando com a Gabi, que é uma iniciativa super interessante. Bom, você tem o Wiki House, construção, autoconstrução, baseada em formas eficientes, etc. Mas e os terrenos? Onde estão? Os terrenos estão com as construtoras. E um terceiro problema muito sério para o avanço dessa pauta é que nosso país, nosso continente, mas especialmente nosso país, está na retaguarda global da inovação científica e tecnológica. Enquanto nós nos conformarmos com o fato de que nós promovemos uma política de redução das desigualdades sem mexer na estrutura da produção, na estrutura da economia, não, a economia, isso aí é coisa dos economistas e dos empresários. Tá? O importante é distribuir renda. Enquanto a gente persistir nesse raciocínio, tudo que nós estamos falando aqui é perfumaria, tá certo? Isso aqui só vai ser estratégico para a vida da cidade e do país a hora que a questão da inovação se tornar uma questão importante, não só para os economistas e para os empresários, mas para os movimentos sociais. É inaceitável que o Brasil, em matéria de energia, ainda se apoie em coisas como Belo Monte. É inaceitável que nós glorifiquemos o pré-sal como se fosse o suprassumo da conquista tecnológica, quando, obviamente, é um baita de um tiro no pé, tá certo? E nós, nesse campo da energia, no campo da infraestrutura e no campo da vida urbana, nós estamos acumulando um atraso que, se nós não conseguirmos reverter, isso vai ser pago muito caro pela geração presente e pelas próximas gerações. Bom, professor Ricardo, partiu meu coração escrever mais um minuto para sua fala, porque é muito estimulante ouvir essa sua capacidade de problematizar e incluir a questão da produção nesse debate de participação social, que é um ponto fundamental. Eu pedi para a Beatriz mediar, junto com o Pedro, as inscrições e com o Chico. Só pedir que vocês digam o nome de vocês para antes de fazer a pergunta, comentário ou reflexão. Olá. É melhor levantar, talvez, né? Bom dia a todos. Gostaria de agradecer aqui a oportunidade, né, desse evento tão interessante. Eu sou da parte do direito, né, que eu já vi um pequeno grupo. Acho que somos em minoria aqui e a nossa contribuição, enfim, vai ser, pelo menos a minha, na área que conheço mais. Eu faço doutorado e estou estudando eficiência na administração. Né? E existem uma série de coisas muito interessantes que vocês colocaram, e eu acredito que o grande desafio do direito é a gente conseguir viabilizar que essas transformações todas aconteçam e que caminhem para um lado bom. Né? Uma das palestrantes disse, tudo bem, vamos fazer as transformações, não importa onde isso vai dar. Isso é uma coisa que eu acho que o profissional do direito tem que se preocupar. Né? A transformação, o nosso papel é que ela atenda, né? Os mecanismos que a gente tem, ela atenda para algo bom, e que você consiga que as vontades individuais também atendam ao interesse geral. Feita essa pequena contextualização, eu provocaria, principalmente o Weber, né, que é governo, e eu sou, de certa forma, governo também, porque eu pertenço ao judiciário. Governo não, sou Estado, na parte do controle. Sim, e é um diálogo necessário, né, entre administração e controle, de forma que o controle, ele é um dos grandes desafios do controle, é justamente esse, né, ele não emperrar o governo, ele trabalhar para que as finalidades públicas também sejam alcançadas. A questão da legislação, Weber.
Esse é um problema que todo profissional do direito tem aqui em São Paulo. Eu também trabalho bastante com direito urbanístico. A legislação não é consolidada. O cidadão ele não consegue saber ao que ele está vinculado. Você vai cortar uma árvore? É um problemaço, né? Porque você não consegue encontrar direito à legislação no município, você tem uma legislação do Estado que fala diferente, você vai cortar uma árvore autorizada por uma dessas entidades, a outra multa e uma multa bastante expressiva. Então, essa provocação que eu faço, dentre todas, tantas que poderiam ser feitas, né, se o governo está trabalhando nessa consolidação da legislação, adotando, por exemplo, o que a gente tem em âmbito federal, no site do Planalto. E uma segunda, também pegando um pouco o que o professor Abravanel comentou, essa questão da implementação de políticas públicas que parecem ser muito interessantes. A questão da ciclovia, a redução da velocidade, sem que, pelo menos né, do lado de cá, e eu reconheço que pela grande mídia, de fato, há uma dificuldade do governo se comunicar com a sociedade. Mas como cidadão, a gente não tem acesso a essas discussões. E você falar que a gente vai baixar a velocidade numa rua, que você não tem nenhum acidente, né? Porque um estudo lá na Inglaterra diz que reduzindo a velocidade, isso vai ser, a gente vai reduzir o número. Enquanto cidadão, eu me sinto um pouco incomodado, né? Ter do dia para a noite uma faixa pintada na frente da minha casa, ainda que isso seja uma coisa super legal, né? E não sei por que tem que ser ali, não poderia ser numa outra rua. Isso também me incomoda bastante. Então, são essas provocações que eu gostaria de fazer. Desculpa, eu não peguei seu nome. Alexandre Cunha. Alexandre. Vamos pegar mais algumas falas, porque também a ideia é que não seja uma banca, nem um bate-bola, então a gente pega mais comentários e depois passa para mais uma rodada de percepções de vocês. Pode ser assim? Oi, licença. Meu nome é Henrique, eu sou estudante de Direito na faculdade da USP e eu estou estudando agora participação para um projeto de pesquisa. E hoje a gente viu vários mecanismos muito novos de participação, principalmente os que envolvem o meio digital, que são novos para mim também, porque eu estou acostumado a estudar para os meus projetos os mecanismos que começaram a surgir a partir da democratização da redemocratização do Brasil, como os conselhos e os orçamentos participativos. E uma coisa que eu fiquei com muita curiosidade quanto a esses novos mecanismos, tanto os que foram criados por empreendedores sociais quanto na prefeitura, qual é o perfil das pessoas que estão usando esses novos mecanismos? Porque os conselhos de orçamentos participativos, descontando, obviamente, a parte do governo, que sempre está lá, tem participação principalmente por grupos sociais, movimentos sociais e grupos organizados que ajudaram a criar esses mecanismos de participação. E não estou falando que esses grupos não são importantíssimos, tanto que eu estou estudando o conselho de saúde para o meu trabalho, mas isso, as pessoas normais, a população em geral, tende a não conhecer esses mecanismos, não participar deles e ser realmente excluídos. Inclusive, em vários, por exemplo, regimentos internos de conselhos de participação, são definidas as cadeiras que vão ser ocupadas por organizações sociais específicas. Então, pessoas individuais acabam ficando um pouco de fora disso. Então, eu queria saber se isso é diferente com esses novos mecanismos, essas novas formas de participação, e se isso já conseguiu ser perceptível alguma diferença quanto a isso, se isso pode ser calculado ou não. Muito obrigado. Obrigado, Henrique. Só mais uma pergunta aqui atrás. Olá, bom dia. Meu nome é César. Eu sou da cidade de Campinas, trabalho lá na prefeitura de Campinas com um programa de inclusão digital ou cultura digital, enfim, e também discutindo e pensando um pouco dessa relação da cultura digital com a cidade, com as cidades. E me chama bastante atenção as preocupações do professor com relação às big data, né, e os big dados, na verdade, que o que apareceu, pelo menos até hoje, o que a gente viu, né, foi olhando essa questão dos big dados no olhar da segurança pública, né, e mostraram, acho que tem um software no sentido de reconhecer pessoas que talvez possam trazer uma insegurança para a população, e ele identifica uma relação e vai te acompanhando para saber o que você está fazendo.
E essa relação nos preocupa bastante por conta da exclusão, na verdade, dessa relação. Quando a gente está falando ali do mapa que a Gabi aponta, dos apps, enfim, das coisas que estão acontecendo no mundo, e a gente vê aonde estão centralizadas essas relações e quais são os pontos, na verdade, desse globo que não estão ali, não aparecem, né? Dá para ver nitidamente. Isso também é um reflexo da participação que o governo aqui traz, né? Na verdade, com relação à gestão urbana, né? A gente teve uma grande participação, porém a gente tem ali uma concentração muito, muito forte dessas informações e dessa circulação, né? Isso é uma preocupação que também eu trago. E eu queria saber, na verdade, dentro, em termos de experiência, né? Porque, enfim, eu também venho de uma prefeitura, sei das dificuldades dessas relações, mas em termos de experiência, como isso tem dialogado, na verdade, para a gente realmente popularizar ou mesmo democratizar essas relações? Mesmo o OLAB, né, com a prefeitura ou o gestão urbana, a gente, em termos de contratações, em termos de desenvolvimento, como que isso tem sido para vocês? Porque é difícil, a gente tem ideias, né? A gente tem vontades, e para se concretizar essas vontades, sem as políticas públicas, sem garantias do direito, o Marco Civil traz uma leitura muito interessante, né? Da relação do poder público com essa obrigação e do direito do cidadão em ter isso aberto e livre. Então, como que, para vocês, como é que é essa relação, principalmente de contratação, essa relação de pertencimento aos projetos que a gente quer desenvolver? Obrigado, César. Bom, nós temos duas então perguntas parecidas, né, do César e do Henrique, que tratam de iniquidade, como democratizar as participações, e uma pergunta mais de instrumento jurídico e renovação por parte do Alexandre. Quem gostaria de comentar esses dois pontos? Fui citado, né? Eu posso começar. Vou começar. Acho que a gente tem uma preocupação muito grande, né? Quando a gente fez todos os instrumentos de participação, eu lembro que foi uma das pequenas briguinhas que eu tive com o Vini, porque na última hora, tudo pronto, eu falei, tem que o CEP ser obrigatório. Aí começou, pô, mas agora está pronto. Não, mas o CEP tem que ser obrigatório. Porque caiu a ficha naquele momento que, sem o CEP, na hora de você fazer o cadastro, eu não conseguiria espacializar de onde vem a contribuição, né? E colocamos o CEP, conseguimos ter esses mapas que mostrou esta forma meio desigual. Eu acho que a gente tem trabalhado na prefeitura para ampliar o acesso. Né? As praças Wi-Fi, hoje já são mais de 120 praças, a gente vai chegar a mais 240, a gente quer chegar a 500 praças e parques Wi-Fi. O resultado das praças Wi-Fi, ainda que tenha problemas tecnológicos, você está cadastrado, se você passar na frente, você conecta, o que gera uma conexão de perda de velocidade para quem está usando muito grande, está se pensando em como resolver isso tecnologicamente, mas mudou muito os espaços físicos. Eu já vi algumas fotos, infelizmente eu não tenho a possibilidade de ir nos lugares para ver, mas de praças que foram instalar esse equipamento e como mudou, né? Tinha o risco da segurança, vão roubar o celular, o computador, o tablet, pelo contrário. As pessoas estão usando, tá, com famílias, e tem tornado, principalmente mais no arco semiperiférico, que é onde as praças Wi-Fi estão, tem umas experiências poucas nas periferias ainda que estão se concretizando, mas é uma relação do espaço público ficando mais seguro a partir do uso, né? Que é uma coisa que a gente sempre fala, mas vai na contramão também num senso comum. Também com os Fab Labs que a prefeitura vai instalar agora, os pontos dos computadores que existem, que a prefeitura disponibiliza, ainda é muito acanhado, né? A gente não tem uma escala para o tamanho da cidade. A gente teve um retrocesso na descentralização efetiva da prefeitura por uma conjuntura de falta de quadros até, né? As equipes estão... A prefeitura não tem um concurso há muito tempo e as aposentadorias correm rápido, né? Principalmente quando você começa a cobrar que as pessoas trabalhem 6 horas por dia, 8 horas por dia, aí as pessoas vão se aposentando do serviço público e você tem problemas efetivos, né? Essa é uma realidade que ninguém fala, eu não devia falar, está até filmando, mas que é verdade, né? Não tem muito isso daí. Então,
é uma questão que acho que tem um desafio muito grande nisso daí, né? E também nessa questão da preocupação de como essas tecnologias podem servir, né? A gente faz muita reunião com o pessoal que trabalha com aplicativo de táxi, de aquele sem parar. Eu fiquei assustado numa conversa com o board lá do sem parar, porque os caras falaram, não, porque outro dia a gente estava vendo que a esposa de um secretário vai todo fim de semana para a praia. Quer dizer, aí ele falou, brincadeira, a gente não vê os dados, são sigilosos, pá. Mas o sem parar hoje, ele consegue falar o posto de gasolina que você vai, o shopping que você vai, o pedágio que você passa. E como os pedágios têm câmeras, se tiver um sistema um pouco mais promíscuo, consegue ver quem estava no carro. Quer dizer, então, a forma de lidar com esses big data, e a gente está engatinhando nisso no Brasil, eu já tive relações com pessoas que trabalham com isso em outros países, um pessoal do MIT, etc. e tal, que, da London School, que eles falam do que tem sido feito com os big data, e é meio assustador, né? Porque a gente não é ciente, a gente aperta o botãozinho e acha que está tudo certo, né? Eu consegui chamar o táxi, está valendo, mas é complicado, né? Então, e como isso pode ser usado no futuro muito próximo, no sentido de discriminação ou de criminalização de alguns aspectos da vida urbana, né? Então, isso é complicado, dada ainda mais no Brasil a estrutura social que a gente tem, que é bizarra, né? Em relação às formas de participação, eu acho que os conselhos participativos eles inovaram numa eleição direta. Então, você tem a possibilidade, sim, de participação individual, os conselhos das subprefeituras. No entanto, os conselhos setoriais, muitas vezes, eles se pautam por instituições. E aí tem uma discussão da luta coletiva, tem uma discussão da representação, tem uma discussão de como a sociedade se formou ao longo da história, né? Eu li muito, eu fui formado lendo Bakunin, os autores italianos, mas não é como está dado as regras do jogo, né? Então, quando eu estou no governo, eu aceitei, vim para o governo para fazer mudanças incrementais, né? Quando a gente está na sociedade, a gente tem que entender também como é o sistema, porque senão acontece o que aconteceu, na minha opinião, e para ser polêmico, em junho de 2013. Que você tinha pautas legítimas, você tinha mobilizações legítimas, mas que foram trabalhadas e dispersadas num sentimento quase antitudo. E se levou a uma ascensão de um sentimento que eu não acho positivo. Não achava na época, sempre fui militante, nem sempre fui governo, sempre fui militante. Atuei muito em movimento social, em movimento reivindicatório, fui de sindicato. Trajetória completa, desde o movimento estudantil na USP, mas a questão é, se você não está disposto a fazer um diálogo, se você não está disposto a construir alguma coisa, se você quer destruir o outro que não te atende ou você não se identifica plenamente, isso é muito perigoso, porque isso vai levar a quê? A uma destruição generalizada, né? Então, as formas de trabalhar essa representação e as formas de você lidar com as discordâncias ou as concordâncias, elas estão em processo constante de pensamento, mas eu acho que há um entendimento ainda hegemônico, e a hegemonia está aí para ser quebrada, mas das representações pelos coletivos, da luta coletiva, né? Então, isso ainda está colocado e o governo, ele geralmente é mais conservador que a média da sociedade, por ser governo, independente de qual seja, porque ele trabalha com a estrutura, e a estrutura tem uma inércia muito grande, né? Acho que teve avanços, o CMPU, o Conselho Municipal de Política Urbana, foi a primeira vez que teve uma eleição direta. Ele sempre foi uma indicação do prefeito de entidades. O prefeito indica as entidades elegem quem vai pela entidade. Fala sério, né? Você escolheu a entidade e você dá o nome de que vai ser eleito, mas agora teve uma eleição direta. Essa eleição direta passou por entidades, assim, tinha que ter um respaldo, mas não necessariamente tinha que ser um militante da entidade, né? Os cicloativistas estão lá, o pessoal. É interessante ver também esse choque de gerações, o movimento social da moradia com os movimentos dos cicloativistas. É um caldo bom que dá e que é novo, né? E aí, para pegar o Alexandre aí na questão da legislação, eu vou deixar sempre o melhor para o final, né? Mas na questão da legislação, eu acho que a gestão está trabalhando na revisão completa do marco regulatório urbano. Então, a gente fez a revisão do plano diretor, estamos revendo a lei de zoneamento, o código de obras já está na Câmara. O zoneamento está sintetizando, acho que 26 leis,
Então, você tinha 26 leis que atuavam sobre o ordenamento urbanístico da cidade, que agora vai ser uma única lei, transformando mais de 700 artigos em 168 artigos. E diminuindo o número de exceções. Antigamente, a lei falava assim, em tal área pode A. Aí você tinha um quadro, nota lá. Na área que pode A, exceto nos casos A, B e C do artigo 5º, 6º e 7º, pode C e D. Aí no artigo 7º eu falava, e nos casos do inciso D, pode ser H, C, C estiver contemplado. Cara, acabou. É uma legislação dessa, que para quem trabalha no mercado imobiliário, você contrata um despachante. E aí arquiteto vira despachante. Está tudo errado. Arquiteto vira despachante e quem tem que aprovar é o arquiteto público. Arquitetura é a única profissão que você contrata um privado para submeter ao público. Imagina, você vai no médico particular e vai falar, agora eu tenho que passar no médico da prefeitura para ver se está tudo certo. Na arquitetura é isso hoje. Então você não está contratando um arquiteto para ele te facilitar a lei. Você está contratando um arquiteto para ele te levar o seu projeto ao limite da lei, a ponto de passar pelo arquiteto público. E o arquiteto público sempre premido por, se ele errar, o Ministério Público vai em cima dele. Quer dizer, está tudo errado. Se um prédio cai, quando caiu aquele prédio na Zona Leste, eu lembro que um promotor me ligou e falou, Weber, eu quero saber o que está acontecendo e quais são as ações da prefeitura. Eu falei, olha, eu não sei quais são as ações da prefeitura, está a Defesa Civil lá vendo se tem algum ferido, etc. e tal, mas se dependesse de mim, era mandar prender o arquiteto responsável pela obra, o engenheiro. Você é Ministério Público, eu iria nessa linha. Não, mas e o fiscal da prefeitura? Eu falei, pô, mas tem um engenheiro responsável que acompanha a obra e o fiscal da prefeitura que vai pagar o pato? Quer dizer, então essa lógica que a gente tem em algumas áreas que geram essas promiscuidades que levam até uma corrupção. Então, a gestão tem esse compromisso de unificação do marco regulatório na questão urbana. O Haddad, desde a época do ministro da Educação, ele tinha muito claro que os avanços têm que ser consolidados em lei. Ele que aprovou o Plano Nacional de Educação, ele fez todas as leis do Reúne. Então, ele tem isso muito claro, ele dá essas diretrizes, ele tem a certeza, cobra bastante a gente, diria quase que diariamente. Então, é uma coisa que vai acontecer. Depende muito da relação com a Câmara. A gente foca muito no Executivo, a gente esquece do Legislativo, né? Não só no dia a dia da política pública, mas principalmente nas eleições. A nossa Câmara Municipal também é uma Câmara que eu acho que não representa a grandeza da cidade, que tem ótimos quadros e nomes lá dentro. Acho que eu vou ser demitido depois de hoje, mas vamos lá. Mas em relação às políticas públicas, das ciclovias, das faixas, eu diria que é quase como a questão do presídio, do lixão, se criou uma imagem de seu uso incômodo, né? Então, eu ter uma ciclovia na porta da minha casa tirou a vaga que eu tinha quando vem meu pai me visitar. Eu ter uma faixa de ônibus na porta da minha casa tirou a vaga do comércio. Só que isso vai na contramão de todos os estudos realizados. As ciclovias aumentaram a movimentação no comércio, onde elas foram instaladas na Filadélfia, em Nova York, em Berlim, em Barcelona. As faixas de ônibus aumentaram o uso do comércio por onde se instalaram e nas quadras, até duas quadras para dentro. Então, tem um mito, né? E é um mito, eu acho que da sociedade brasileira, que é um mito rodoviarista que a sociedade foi criada, né? E deixar muito claro, e o Haddad sempre falou isso nas reuniões do plano diretor, não se trata de ser contra o carro, pelo contrário, ter carro é um direito que deveria ser de todo cidadão. Você ter um carro para fazer compras, ter um carro para visitar um parente, para ir viajar, cara, é ótimo. O problema é o uso do carro no dia a dia, cotidiano, todo dia, toda hora. Você fazer tudo indo no carro. Então, eu acho que se criou uma criminalização, claro, da ciclovia e das questões. E outra coisa que é a questão que não teve participação. Tem os conselhos participativos de transporte, tem os conselhos participativos e passaram por discussão. A redução das velocidades foi anunciada na imprensa com meses de antecedência, criando um clima do desconforto. Olha o que absurdo, vai ser a marginal, depois vai ser a outra. Todo mundo foi avisado. É que parece que a gente está sendo prejudicado. E os dados, já que saíram dos primeiros dois meses de implementação da redução de velocidade, são positivos na redução do trânsito e na redução dos acidentes e de vítimas. Eu tenho certeza que nos próximos meses esses dados vão se radicalizar. E aí vai ficar difícil, vai ser que nem a guerra contra o Maluf no cinto de segurança, entendeu? Tem decisões que são óbvias, só que a gente não toma porque é antipopular.
E o Haddad, eu acho que tem essa virtude de não estar tão preocupado assim. Ele falou lá atrás, foi muito criticado por isso, falou: a reeleição não é métrica de sucesso da minha gestão. E ele pratica isso, né? Então, eu estava num almoço com ele, uma pessoa falou: mas Haddad, eu não conhecia esses estudos de velocidade, etc. e tal. Daí ele falou: não, é, não sei o que lá, lá mostrou um videozinho, etc. e tal. O cara falou: mas é tão óbvio, por que não fizeram antes? Daí ele falou: pô, obrigado, né? Você acabou com tudo o que eu fiz, mas é quase isso, assim, né? Eu acho que o tempo está levando isso a uma nova aceitação. Eu vou passar a palavra aí, tem mais perguntas, e depois eu volto um pouquinho, que tem umas outras coisas que eu queria comentar. Eu nem vou entrar nessa questão de ciclovia, redução de velocidade. Eu sou ciclista em São Paulo. Enfim, é da água para o vinho. Porque isso, por mais que haja oposição, acaba também influenciando a conduta dos motoristas. Hoje, os motoristas, claro, nos bairros centrais, eu moro perto da Praça Pan-Americana, a atitude do carro com relação à bicicleta mudou. Isso é um dado que você sente quando você, quem aqui for ciclista, e, enfim, eu não sei se isso é na cidade toda, eu tenho um sobrinho que anda muito de bicicleta e ele também fez essa constatação. Duas coisas. Primeiro, César, com relação ao tema que você levantou em Campinas, eu tinha anotado, mas esqueci de falar, tem um livro muito interessante que me recomendaram depois que eu fiz um artigo sobre esse livro do Alex Pentland, chamado Contra as Cidades Inteligentes, Against Smart Cities. É um manifesto de um sujeito chamado Adam Grenfield. E esse livro justamente mostra o quanto a noção de cidades inteligentes tem sido usado de maneira policialesca em todo o mundo. Eu não sei, eu não vivo no Rio de Janeiro, eu não sei o quanto isso tem sido usado no Rio de Janeiro. Ele cita como exemplo, mas baseado em informações ainda de 2010, 2011, o Alex Grenfield. O que aconteceu agora, essa semana passada no Rio de Janeiro, é absolutamente grotesco, todo mundo deve estar acompanhando, ou seja, o prefeito e o governador, com o endosso do governador, determinaram que os ônibus que chegassem à Zona Sul fossem parados e que você investigasse os meninos que estavam descalços, de bermuda, e que eram negros. Tá certo? E aí o Ministério Público impediu que isso persistisse e o secretário de Segurança disse assim: puxa, mas a lei não deixa a gente trabalhar. Quer dizer, é um negócio inimaginável que você tenha chegado a um ponto desses. Então, de fato, esse é um problema sério. Mas eu acho que esse problema não pode fazer com que nós afastemos e deixemos simplesmente na mão ou da repressão ou das grandes corporações o uso de dados do Big Data para melhorar a vida social. Eu acho que esse é um desafio fundamental que o MIT está encarando, muitas vezes de uma maneira muito interessante. Segundo ponto, com relação ao que você... Eu não anotei teu nome. O Henrique falou. Eu acho que nessas formas convencionais de participação, mesmo que tenha eleições, mesmo que você mude, nós temos um problema muito sério, que é a rotinização do processo participativo, que inibe o caráter inovador que a participação deveria ter. O nosso grande objetivo, quando a gente estimula processos participativos, é a democracia, ou seja, que as decisões sejam tomadas por todo mundo, mas é a expectativa de que, no âmbito dessa participação democrática, surjam ideias que num pequeno círculo não teriam surgido. Como, entretanto, a participação, quando ela se regulariza, quando ela se rotiniza, ela vira algo, digamos assim, que se torna o monopólio da militância, seja ela qual for, essa capacidade inovadora ela tende a se arrefecer quando não se esteriliza totalmente. No fundo, é disso que nós estamos falando quando nós estamos falando da crise política contemporânea, a partir dos trabalhos do Manuel Castells, a partir de tudo que está acontecendo
com a relação entre a juventude usuária de cultura digital, portadora de cultura digital, e a política convencional. Como resolver isso é uma coisa que ninguém sabe, obviamente, se alguém... Tá certo? Tiver, ninguém tem a pedra mágica para isso. Não se trata de interromper subitamente essas formas convencionais de participação, porque ruim sem elas, muito pior seria sem elas, mas eu acho que é fundamental o tipo de trabalho que você está fazendo, é muito importante. Eu constatei isso em trabalhos nos conselhos de desenvolvimento rural, que se generalizaram pelo Brasil afora no início da primeira década do milênio, e era impressionante como o entusiasmo inicial se traduzia numa burocratização impressionante. Só complementando a fala do Caco, respondendo ao César, e dando um adendo aí para quem não conhece esse processo na Prefeitura do Rio. O Rio foi uma das cidades, alguns anos atrás, que sediou um projeto da IBM de Smart Cities, que criou e instalou um centro de operações da Prefeitura, que basicamente colocou câmeras em várias regiões da cidade e coleta muitos, muitos dados que ficam num centro bem grande, que tem como foco a otimização da gestão pública, mas que traz uma série de problemas de mil naturezas, porque você não sabe exatamente onde estão as câmeras, esses dados a população não tem acesso, você não sabe para que está sendo utilizado, para além da otimização do metrô, do serviço de transporte, meia dúzia de coisas que a prefeitura oficialmente coloca como os objetivos principais da história. E aí você começa a ver movimentos como esse, de profundo desrespeito aos direitos humanos, e, enfim, todo o homicídio ali da juventude negra, todo um processo que a gente vê no país como um todo, e que no Rio, por conta ali da geografia, de como a coisa se dá, é bastante presente no dia a dia das cidades, você vê isso tudo agravado e muita gente questionando como isso está sendo controlado e para que tudo isso serve, como é que você sabe que aquele ônibus vai ser interceptado e por ali vai. E aí, assim, muitas dessas... da onda de cidades inteligentes, de big data, de controle, de eficiência e de sistema público, partem um pouco dessa onda em parcerias com grandes corporações e empresas privadas que não fazem os seus backups e as suas saídas públicas e abertas, como o Vini e o VB contaram, de processos que o Haddad aqui tem, a prefeitura daqui tem feito, colocando os dados e liberando para que as pessoas possam ter acesso do como aquilo é feito. E aí você fica numa grande caixa preta de um conchavo de governos que às vezes bem-intencionados, às vezes não, e de companhias, muitas vezes estrangeiras, que você não sabe nem para quê, para onde, para que aquilo vai, e que as pessoas ficam um pouco refém disso, assim. Então, eu concordo com a sua preocupação e acho urgente a gente pensar que se as tecnologias digitais, por um lado, trazem esse potencial de empoderamento e as pessoas passam a ter mais voz e você consegue olhar e ver outras realidades, enfim, você tem uma quebra de monopólio de mídia e todo um processo que a gente, nos passados 20 anos, teve muito... enfim, todo mundo comemorou muito essa possibilidade, mas hoje a gente consegue ver que isso, por um lado, sim, é verdade, tem esse potencial, e por outro, você tem um aprofundamento muito grande de monopólios, de concentração de poder, renda e toda a lógica contrária disso, assim. Então, no fundo, quem tem internet ainda estão nos grupos dominantes, e por ali vai, você acaba tendo um desnível muito grande de informação, e nas periferias, em periferias globais, assim, não só dentro do Brasil, você vai tendo um nível de desequilíbrio ainda maior, porque daí não é só social, não é só econômico, é também do ponto de vista de informação e de disputa de poder em novas plataformas. E aí eu faço coro aí à sua preocupação e acho que a gente vê isso no Brasil, vê isso em todas as cidades brasileiras, vê isso no mundo como um todo, e que a gente precisa daí batalhar e pressionar e trabalhar em conjunto para soluções de infraestrutura, assim, porque se você continuar com essas infraestruturas presentes só seguindo o mapa de aeroportos e de outras infraestruturas que são mais elitizadas, a gente vai cada vez mais restringindo para meia dúzia e não contemplando o mundo como um todo, as cidades como um todo, e corre o risco de ter distorções ainda mais profundas e ainda mais graves, assim. Então, só fazendo esse adendo. Obrigado. Mais uma rodada com o Chico, 3 perguntas, a gente retoma para os comentários. Tem muita gente querendo fazer pergunta. Meu nome é Gabriel. Eu queria fazer 2 perguntas rápidas.
A primeira é: quais os passos concretos que a gente pode pensar para, de fato, aumentar a participação, e aí não na periferia, mas na periferia que nem existe, tipo, nas favelas? Como garantir que a pessoa que muitas vezes nem se enxerga como parte da sociedade veja o potencial da participação dela e tenha o caminho para, de fato, exercer essa participação? Porque imagino que se existe uma crise de representatividade, no meu caso, eu moro em Pinheiros, eu tenho acesso a absolutamente tudo. Eu tenho influência e eu tenho capacidade de poder. Né? Quem não tem vai fazer outras perguntas, né? Não vai propor uma melhoria no sistema de coleta de lixo. O cara está sem teto, tá sem piso na casa dele, a casa dele está caindo, ele não tem direito nenhum. São outras perguntas. Então, como garantir que a gente consiga levantar essas perguntas? E a segunda pergunta é, pensando em escalas de participação, se um primeiro nível fosse disponibilizar informação, transparência, um segundo fosse colher informação e sugestões, um terceiro, que nem acho que está fazendo lá no Lab Rio, que nem o Weber apontou em alguns casos aqui em São Paulo, de participar numa etapa inicial de cocriação de algumas propostas, quais seriam os próximos níveis? É possível chegar num próximo nível de talvez cogestão ou algo dessa forma? E num cenário em que a gente tem, acho que, 80% de aprovação da redução da maioridade penal, ou que não sei quantos por cento são contra a redução da velocidade, ou contra a ciclovia em São Paulo, apesar de qualquer dado que você bote, o quão interessante isso é e como que a gente trabalha com esse cenário em que a participação popular, correndo o risco de ser uma afirmação muito perigosa, que ela pode ser negativa socialmente. Assim. Obrigado, Gabriel. Bom dia. Eu me chamo Juliana. Eu faço um doutorado lá na Faculdade de Saúde Pública, numa linha de pesquisa de saúde global e sustentabilidade. E um dos objetivos da pesquisa é olhar a relevância de alguns aplicativos digitais para a promoção de engajamento, de participação e de melhoria de governança urbana. E algumas das questões colocadas é de que tipo de participação a gente está falando quando a gente olha esses aplicativos. São aplicativos que tem no mundo todo. A gente tem um exemplo aqui em São Paulo, no Brasil, na verdade, acho que é o Collab, acho que vocês devem conhecer, que tem uma lógica de feedback. Né? O cidadão vai lá, coloca então as suas percepções, aponta as fiscalizações da cidade, o governo recebe essa informação, e aí, dependendo do governo ter parceria ou não com isso, a prefeitura ela devolve esse feedback para o cidadão. E aí isso torna-se muito mais visível, você tem várias questões envolvidas. O que eu queria ouvir da parte do Weber e também do professor Ricardo Abramovay são inquietações, talvez, como pesquisadora da academia. Então, da parte do professor Ricardo, pensando nessas questões tecnológicas e pensando nos métodos tradicionais de pesquisa, como captar essas percepções dentro de um aplicativo, olhando uma rede digital? Porque você tem aquelas metodologias mais quadradinhas e fechadinhas que não cabem mais nessa nova categoria. São coisas que mudam, que têm um time totalmente diferente, são recortes que às vezes você vai perder essas percepções, e daí se a etnografia virtual apareceria como uma das possibilidades para captar essas informações. Do lado do Weber, a parte da prefeitura, e a minha hipótese é de que sim, trabalhando nessa cogestão sociedade e prefeitura, a gente pode melhorar muito a cidade, uma vez que esses aplicativos conseguem captar a percepção do cidadão. É claro que aí tem a discussão toda teórica de que tipo de participação nós estamos falando. Porque você tem participações envolvidas ali de controle. Então, eu publico que está o meu vizinho gastando água, né? Mas eu não tenho a menor noção do quanto eu gasto e do quanto eu quero melhorar. Mas eu estou controlando algo. Você tem o cara que está tarado por buraco. Então, ele publica o dia inteiro o buraco na via, né? Como uma forma de alertar a prefeitura. Mas é uma ferramenta que vem trazendo uma potência para a prefeitura de captar todas essas informações, essas percepções. E que, dependendo da forma que a prefeitura tome a decisão, que aí tem uma questão, claro, de interesses envolvida, porque, veja, você tem um big data enorme que chega na prefeitura, e aí São Paulo, eu sei que não abriu parceria com o Collab, e eu acho que eu entendo quais são as razões. A gente está falando de uma mega cidade.
Né? Diferente do, de Niterói, que funciona muito bem esse aplicativo, e diferente de Porto Alegre, que é modelo, a gente tem uma cidade com toda a sua complexidade. E uma vez que você, talvez, abrir esse canal, você tem que ter todo um background para resolver essas colocações. Mas eu queria ouvir se você acha que isso é uma possível solução para que a gente tenha, então, uma participação, esse cidadão coloque a tua percepção e consiga, de modo colaborativo, trabalhar com a prefeitura. E aí, para uma promoção de sustentabilidade na cidade. É isso, basicamente. Obrigada. Obrigado, Juliana. Eu vou passar a pergunta para ele aqui na frente, que levantou a mão primeiro, e assim, pedir desculpa para todo mundo que levantou a mão, porque a gente vai ter que terminar em breve, e eu acho que vai ser a última pergunta a dele. Mas tem todos os painéis da tarde, e a gente queria convidar todo mundo para estar aqui, os temas se tangenciam, a gente vai ter mais espaço à tarde inteira para discutir, os painéis são todos nesse esquema bem participativo, convidar todo mundo para estar aqui presente com a gente, levantar a mão, e a gente vai tentar conceder a palavra a todo mundo, tá bom? Desculpa para quem ficou, enfim, não contemplado. Que responsabilidade. Bom, meu nome é Danilo, eu sou estudante de Direito também, e a minha pergunta não é direcionada para ninguém em específico, mas eu fiquei curioso com uma coisa. No Direito, pelo menos atualmente, tem um debate acontecendo sobre a judicialização das políticas públicas, judicialização da justiça, tem vários nomes que a gente pode dar, que em resumo seriam os tribunais agindo de modo proativo, de modo a incentivar uma determinada política pública ou um prazo para cada política pública ser implementada. Normalmente, quem estuda isso, como no meu caso, a gente fica com a visão do legislativo como se ele fosse inoperante, arcaico, todos os estigmas negativos que podem ser imaginados, porque ele simplesmente não está atendendo as demandas sociais na velocidade que era necessária, então o legislativo tem que, perdão, o judiciário faz às vezes de um reality check para eles e fala assim, olha, vocês não estão fazendo o seu papel, está na hora de fazer isso. Só que entrando em contato com o que vocês estão falando, é uma ideia totalmente oposta, parece que o executivo, várias ideias novas estão, na verdade, permeando esse espaço, e eu queria simplesmente ouvir de vocês como é que funciona o contato de vocês com o legislativo, porque pelo que eu estou entendendo, aqui a gente tem participantes da academia, do executivo e da sociedade civil, mas todos vocês têm que entrar em contato com o legislativo, até o professor Weber falou agora que o prefeito Haddad fala que tudo tem que ser feito por lei, acho isso bem interessante, vocês têm que entrar em contato com o legislativo efetivamente para que eles peguem essas políticas públicas, essas ideias geniais, diga-se de passagem, e coloquem isso na legislativo ou na medida efetiva. Como é que funciona essa troca de informações? Okay, obrigado, Danilo. Eu queria propor a seguinte dinâmica, que vocês, vou pedir, passar a palavra para o Vinícius, na sequência que vocês apresentaram, que vocês de 3 a 5 minutos tentem tangenciar as perguntas que o Gabriel, a Juliana e o Danilo fizeram. Tá bem? Vini. Bem, eu acho que a questão da disponibilização da informação, qual que é o próximo nível, eu acho que está muito ligado ao que a gente tratou da questão dos dados abertos e do governo ser entendido como plataforma mesmo, né? A partir disso e acho que dessa politização que tem disseminado na sociedade, a gente tende a ver, e até colaborando com a resposta sobre o Collab, né? Tende a ver o nascimento de serviços digitais de governo que não ficam atrelados a uma empresa de TI, né, do município, entendendo que TI é uma outra área, né, a gente está falando de digital. E também sobre isso, assim, eu vou, na verdade, fazer o link até as outras perguntas. E, a questão da contratação, né, que, da Prefeitura de Campinas, acho que foi Henrique, né, o César, acho que, de repente, inspirar em modelos de outras gestões, procurar remixar esses modelos, né? Há bastante exemplo aí na web. Estou dizendo isso porque acho que isso colabora com o desenvolvimento desses serviços digitais de governo, né? Depois você pode trocar uma ideia com o Weber, de repente compartilhar aí as fórmulas, os hacks possíveis, no bom sentido, entendendo o hacker como, né, alguém que resolve um problema, e não hacker como a gente ouve falar, principalmente na grande mídia, como que causa problemas, né? Mas é preciso realmente aprender bastante sobre esses mecanismos, porque a gente tem uma 8666 que trava tudo, né? Que criou essas grandes empresas de licitação e não permite que pequenos produtores, por exemplo, consigam desenvolver um serviço, apesar de merecer já
e igualar muitas vezes em técnica uma empresa gigante como é, por exemplo, a empresa de TI do município, né? É, também sobre empoderar quem ainda não se reconhece até como cidadão, eu acredito que o melhor exemplo que a gente tem é da Prefeitura de Curitiba, apesar de polêmico, né, eu acho que as redes sociais, esse tipo de postagem e linguagem tende a chegar aonde, né, os mecanismos às vezes mais desenvolvidos não chegam. É, há muita controvérsia sobre esse tipo de comunicação. Eu particularmente conheci uma pessoa que faz parte da equipe, né, da Prefeitura de Curitiba e gostei da explicação dela, né, onde ela falava muito da necessidade assim, de reconhecer mesmo o Brasil como ele é e de tratar essa comunicação nas redes sociais como esse ambiente deve ser, não impor uma linguagem diferente. Então, eu acredito que é por aí. Não é, ainda não temos as respostas, mas acredito que isso daí já dá algumas pistas. E a judicialização da política pública, esse reality check, ele, a gente sente muito na prática também, acho que está ligado à questão da dificuldade de promover todas essas ferramentas que a gente tem. Como o Weber falou no início, ele precisa primeiro se defender, depois ele pode falar alguma coisa, né? Principalmente com a grande mídia. Então, a gente não tendo uma divulgação apropriada desse trabalho, e muitas vezes quando ele é aberto, né, não consegue engajamento porque não há essa divulgação, gera essa relação assim, um pouco tumultuada, né, na minha visão. E sobre relações tumultuadas, falando do legislativo, infelizmente a nossa relação com o legislativo, estou dizendo de pequenos produtores aí de software, né, startups, cívicas e tal, ainda não é muito avançada. A gente mesmo, todo esse histórico, teve uma experiência só, que foi a que eu citei, das plenárias digitais lá. Mas é porque falta também, acho que para a gente, tempo de articulação. Eu até ia fofocar aqui com a Gabi, como é que é no OLAB lá, para lidar com essa necessidade de articular mais, de você se relacionar mais, porque a gente está ainda muito focado no desenvolvimento de software, especificamente, ou no desenvolvimento da tecnologia, que já ocupa muito tempo. Né? Eu estava até meio preocupado aqui, que eu estou virado de problemas gerados por entregas de software, de programadores e tudo mais, que a gente sabe que tem todo um estereótipo aí, que não é só especulação. Então, isso acaba ocupando muito a gente, que é realmente assim, um problema. A gente gostaria de estar mais participando aí do debate e da articulação mesmo, estar mais presente nessas casas aí do povo, né, para conhecer mais a dinâmica, entender mais os protocolos e poder hackeá-los também. Bom, para não me perder aqui, estava anotando. Começando, juntando um pouco o que o Vini estava falando e com o que você colocou, dos modelos de cogestão, híbridos e afins, eu acho que tem uma série de iniciativas, não só no Brasil, como no mundo, surgindo, tentando juntar o que você traz do melhor da expertise da gestão pública com os coletivos, com o cidadão comum, com o que quer que seja, tentando juntar todo mundo para resolver os problemas das cidades, para criar novos modos de representação, para o que quer que, enfim, você canalize as energias. E aí, eu, particularmente, aposto muito nessas junções, nessas aberturas dos governos para a sociedade civil, para a academia, e em formas de que todo mundo possa também ser parte da solução e não só apontar os dedos para os problemas, que é um pouco a visão, enfim, que a gente já vem aí historicamente nos movimentos, tentando demandar os problemas, demandar as soluções, e agora eu acho que a gente chega num momento em que a gente pode ser a solução, a gente pode se juntar e pedir o que o governo, o que as políticas públicas têm que fazer, e aí dados abertos, por exemplo, é uma das grandes diretrizes, para que você otimize esse esforço das populações e afins. E aí eu acho que tem um longo caminho pela frente, mas aposto muito e acho que faz muito sentido pensar em como é que a gente cria esses espaços de diálogo, não entendendo que uma coisa vai substituir a outra. Assim, quando a gente fala em empoderar as pessoas e em permitir que qualquer cidadão lide com tecnologia, aprenda um software, crie um aplicativo, o que quer que seja, eu acho que o grande potencial disso vai se dar quando a gente conseguir
sentar todo mundo na mesma mesa e falar, tá, então como é que a gente junta o melhor dessa experiência dos movimentos sociais, das pautas mais tradicionais, da gestão pública, dos modos de representação que fizeram muito sentido por muito tempo, como é que você atualiza isso e tenta chegar num lugar em que essas coisas todas dialogam? Acho que não é simples, fácil, tem um monte de gente com experimentos para mil lados, tentando na prática e também teoricamente entender como isso se dá. E aí eu esqueci o nome de quem falou sobre isso, mas eu concordo com essa discussão de quando você abre a possibilidade de criação de soluções e de escuta e de participação para todo mundo ou para a maior quantidade de gente ou cada vez para mais gente, será que a gente vai chegar em melhores decisões? Eu acho que isso é uma super discussão, porque é isso, num mundo em que você olha para onde vão muitas das coisas e o que a maioria acredita, às vezes você pensa, bom, mas será que é uma boa estratégia dar mais poder ainda para as pessoas? O que viraria o mundo a partir disso? E eu acho que é uma discussão super legítima e tem bastante gente se debruçando a pensar como é que você faz, então, essas interfaces de diálogo e qual será o nível de efetividade de melhora nas decisões públicas a partir do momento que você tem a sociedade opinando. Porque será que as pessoas elas conseguem ter a dimensão do todo? E por ali vai. Mas aí resgato um exemplo prático que eu vivi. É lógico que é uma coisa super específica e que não acho que isso significa um todo e nem aponta caminhos, mas é uma experiência entre muitas e eu acho que a gente vai ter experiência para todos os lados. Mas o processo da consulta pública do Marco Civil da Internet, quando foi feito, e na época eu trabalhava na plataforma em que isso foi feito, então acompanhava ali dia a dia, contribuição a contribuição, e dava ali os subsídios para que o Ministério da Justiça, na época, compilasse e entendesse daquela consulta pública, do texto inicial, o que ia ser atualizado ou não com base na contribuição das pessoas. E o que a gente viu naquele processo em específico foi uma mudança muito grande de entendimento da equipe que estava coordenando o processo da feitura dessa lei, que dizia respeito aos direitos e deveres na internet, e o como cidadãos totalmente aleatórios e comuns, aleatórios eu digo porque não eram pessoas que estavam dentro de sociedades organizadas, de instituições, que estariam dentro de assentos tradicionais pautando, e aí eu lembro uma das figuras que era super presente, atuante, em dar inputs para a reforma, para a construção da lei, e que teve muitos dos comentários incorporados, que era um cara que atendia pelo nickname de Planet Man, e tinha um avatar verdinho, e ele era um agricultor no interior do Rio Grande do Sul, e ele, por alguma razão, lia e tinha lido e pesquisado todas as legislações de internet do mundo inteiro, e aí, quando tinha um capítulo, ele escrevia embaixo, você já viu como é na Finlândia? E colocava um link, e ele fez isso com a lei inteira. E um monte de gente do próprio Ministério descobriu coisas novas a partir desse cara, que até na época o link do Estadão fez uma matéria com ele, porque tinha sido um cara super importante na reforma e o Planet Man possivelmente não estaria num assento de sociedade civil, não estaria militando de formas mais tradicionais. E ele não formulou capítulos, ele não era um legislador, ele não sabe escrever textos bonitos que estavam na lei, mas ele deu muito link, muita referência, que fez com que as pessoas incorporassem novas visões e mudou muita coisa a partir disso. E na época do processo do Marco Civil e da plataforma Cultura Digital BR, que era o que hospedava o processo ali, a gente ficou, inclusive, nós todos que acreditávamos nisso tudo e que achava que a plataforma podia servir para chegar em resultados melhores, a gente ficou bastante surpreso do que isso trouxe e do quão positivo foi a partir dessa instância de consulta coletiva. É lógico que é um tema super específico de gente que já lida com internet e isso não significa que se você fizesse essa mesma tipo de consulta para um outro tipo de assunto, se daria igual e você reproduz do mesmo jeito, porque é lógico que tem seus públicos e tem as suas formas de lidar. Mas acho que fica aqui como registro uma experiência que foi bastante importante e que se mostrou efetiva no sentido de melhores soluções. E aí eu acho que a gente vai ter que, como sociedade mesmo, avançar e tentar ter cada vez mais exemplos e tentar ficar muito atento para qual é uma forma de governança da sociedade que as pessoas se sintam representadas e que a gente possa chegar aos respeitos de direitos, deveres e respeito ao bem público de uma maneira que faça sentido para um conjunto da população. E acho que não é simples, fácil. E eu tenho muito mais perguntas do que respostas e também fico angustiada pensando em tudo isso. E estamos aí para pensar mais a respeito. Então,
acabou aqui meu tempo, a gente fica à disposição por e-mail, telefone, afins, e a gente pode pensar muito sobre isso e tentar criar novos exemplos, plantar novas sementes, para ver onde é que a gente chega nisso tudo. O Boaventura escrevia sobre a judicialização da sociedade uns 15, 20 anos atrás. Estava na faculdade, eu lia sobre isso, né? E eu acho que a judicialização na política ela só não é pior que a politização do judiciário. E eu acho que a gente vive momentos difíceis em relação a isso, né? A gente tem várias decisões judiciais contra a gestão que foram revertidas no Tribunal de Justiça, porém atrasaram questões importantes para a gestão durante um ano, 6 meses, que é o tempo do nosso judiciário. Do tempo moderno, a gente vai ter que lidar com isso na lógica da nossa sociedade. É um problema do nosso tempo, a gente vai ter que ver como fazer isso. Mas a forma de interferência, de politização que você tem no judiciário e de judicialização da política é complicada. Eu lembro que uma vez conversando com o promotor do Ministério Público, eu brinquei com ele. Não era uma brincadeira muito... Eu sou muito bocudo, vocês viram, né? Eu brinquei com ele, eu falei, mas, doutor, você tinha que montar um partido político, você tem que disputar a eleição, não trabalhar no Ministério Público. Porque se você recebe o voto da maioria da população, se essa é a regra do jogo, e você ganha o dever de governar uma cidade para poder implementar políticas que estavam no seu programa de governo, para poder fazer aquilo que você se comprometeu, e, de repente, quando você vai fazer, as pessoas falam, não, eu não concordo. O programa de abertura das vias estava no programa de governo. A gente foi abrir a Paulista, levantaram um TAC de 2007. Aí a gente já estava com um programa de fazer a consulta de ter uma rua por subprefeitura. Aí o MP fala que exige que sejam feitas audiências públicas e se abra mais ruas na cidade. Aí saem todos os jornais que vão abrir uma rua por decisão do MP. Quer dizer, é uma inversão completa, né? E é do nosso tempo, a gente vai ter que lidar com isso. De pessoas, colegas, amigos que fiz nesses 2 anos e meio de gestão, inclusive promotores, eles falam da pressão que eles sofrem de agirem politicamente, né? Então, é um problema que existe da forma como se estruturam esses poderes ou essas estruturas e que tem que lidar. Mas a gente lida com o legislativo, assim como o judiciário, da maneira como tem que lidar, respeitando a autonomia dos poderes. Eu acho que isso é o Haddad, quando ganhou a eleição, tinha vários PLs que estavam na Câmara, né? E a gente falou, vamos retirar os PLs. Ele falou, negativo, a gente não vai retirar PL nenhum. A gente vai trabalhar a partir do que tem, eu quero uma visão de Estado na condução da gestão da prefeitura. Eu não quero ser marcado como aquele que desandou tudo para fazer tudo do seu jeito. Então, eu acho que isso é uma visão nova que vai lidar um pouco com isso, né? Em relação à questão da cogestão, que eu pego um pouco a zeladoria urbana, a questão do Collab... É óbvio que a prefeitura tem hoje tecnologia para fazer a cogestão ou a adesão ao Collab. A questão é que falta uma estrutura de resposta. Se você não trabalha na estrutura, você só cria uma sensação de desprezo pela cidade. Eu acho que o grande desafio que a gente tem a fazer é valorizar a nossa cidade. Então, eu acho que tem serviços que têm sido feitos e que têm dado resultado. A gestão está trabalhando na nova licitação do 56, que está no TCM paralisado também, é um outro tribunal que não é o judiciário, é o legislativo, mas costuma parar bastante a gestão. Tudo libera depois, mas são uns meses, anos que você perde em algumas questões aí do tempo da gestão, né? A gestão é 4 anos. Então, quando você atrasa um pouquinho, conseguir o resultado, que é inviabilizar alguma coisa. Mas é que está lá, e o novo 156 vai ter essa interação, desse feedback, dessa atenção, dele acompanhar o andamento. Eu acho que isso está sendo tratado, assim como a gente tem trabalhado na questão de aplicativos, por exemplo, que o pessoal apelidou de Tinder urbano. Eu não sabia o que era o Tinder, depois eu fui descobrir e tem uma certa lógica. Qual que é a ideia? De você aproximar demanda e oferta. Eu sempre falava muito isso com o Vini, quando a gente trabalhava junto, que a única coisa que o poder público tem é a discricionariedade ou a capacidade de mediação de questões que são públicas. E é isso que a gente pode ofertar. Então, esse aplicativo é o quê? Por exemplo, em parklets. Todo mundo que quer um parklet na frente do colégio, na frente da praça, etc., vai cadastrar e se identificar. Sou um grupo de jovens de 20 a 30 anos...
que trabalhamos no movimento hip-hop, etc. e tal, e queremos um parque ali na frente do colégio. E você vai permitir que empresários possam mapear esses grupos de demanda e ele financiar isso. Sair da lógica do bar na Vila Madalena e entrar para uma lógica, inclusive, óbvio, que dialogue com o interesse do empresariado, que é um selo independente de hip-hop, etc., mas que possibilite isso ter outra forma de atuação na cidade, assim como, por exemplo, a gestão de praças e parques. Você ter praças e parques que mobilizem, e os grupos sociais possam ser relevantes para quem faz, né? Esse aplicativo está em desenvolvimento, a ideia é integrar ele com o processo eletrônico que a prefeitura já tem em piloto, de forma que você fazendo match entre quem quer e quem pode, você já cria um processo eletrônico e faça uma tramitação expedita desses processos. Acho que isso a gente vai entregar ano que vem ainda. Eu acho que é um avanço também nesse sentido de cogestão. Mas também sem abrir mão, eu acho, da delegação popular por meio das eleições, porque a gente não pode, se a maioria quer linchar morador da Baixada para não chegar na Zona Sul, eu não posso concordar com o linchamento que está tendo dos pitboys no Rio de Janeiro em ônibus, já que a polícia não vai, vamos nós, e dão um cacete em quem é socialmente excluído. E não é excluído, para acabar a questão da favela, como inclui essas pessoas, essa inclusão é combinada e desigual, o Schwartz falava lá atrás, isso é parte da forma do sistema que a gente vive e é condição da estruturação econômica da nossa sociedade brasileira. Esses excluídos talvez sejam os mais incluídos, porque eles são condição da forma de desenvolvimento desigual, segregadora, preconceituosa da sociedade brasileira, que eu costumo brincar que é a sociedade do elevador de serviço. Qualquer país desenvolvido não tem elevador de serviço. No Brasil, a gente ainda tem. E mais, separado do elevador social. Então, enquanto a nossa sociedade for a sociedade do elevador de serviço, a inclusão dessa população é somente por uma transformação na nossa sociedade. Não adianta. Eu posso até ir lá e fazemos isso, de lidar com as demandas dessa população, que são demandas de enchente, de limpeza urbana, de habitação, mas a estrutura social que a gente vive e reproduz, enquanto ela for essa, vão reclamar que aumentou o salário mínimo, vão reclamar que eu não consigo mais ter empregada doméstica. E esse é o problema da sociedade brasileira, né? É isso, pessoal. Agora, questão: uma coisa é pedir, uma coisa é exigir, outra coisa é negociar. A gente tem que saber que os movimentos edificatórios têm que estar dispostos também a reconhecer o outro. Porque se a gente entender que a nossa demanda é absoluta, a gente está negando a própria vida em sociedade, né? Passo aqui para o professor. Desculpa, estourei meu tempo bastante. Ó, quem ainda não viu tem que sair daqui imediatamente e ver que horas ela volta para concretizar o que o Weber está falando. E a outra observação, muito rápida. Tudo que você falou a respeito do problema da politização do judiciário, judicialização da política real, é uma tensão, etc. Mas que bom que nós vivemos num país que tem um Ministério Público, que tem uma Defensoria Pública e que tem uma Polícia Federal que atua como ela atua. Isso não acontece em outros países da América Latina. Eu tive recentemente num seminário com populações indígenas da Bolívia, da Venezuela, do Equador, desses três países. Lá quem está indo para a cadeia são os líderes indígenas. Tá certo? A questão que o Gabriel levantou são duas. A primeira, ele falou, apesar de qualquer dado que você bote, o pessoal vai ser contra a redução de velocidade. Não é bem assim. Quando foi instituído o pedágio em Londres, mais de 90% da população era contra. A hora que viram os efeitos, reverteu totalmente, e o prefeito, que deu uma entrevista recentemente em algum órgão de imprensa aqui, ganhou uma popularidade imensa. Um exemplo é faixa de pedestre em São Paulo e no Rio. Em São Paulo, eu acho que foi enfim, teve um momento em que teve uma pífia propaganda na televisão, respeite a faixa de pedestre. Que eu saiba, no Rio nunca teve isso. No Rio, o motorista não tem ideia do que é faixa de pedestre. Eu às vezes estou lá no Rio com meu neto e as pessoas não param. Em São Paulo, ao menos nos bairros centrais, as pessoas tendem a parar, começam a parar em faixa de pedestre por uma pífia propaganda assim. Bom, então, eu acho que o que a prefeitura está fazendo
tem um valor de transformação cultural extraordinariamente forte. Mas a questão de fundo que você colocou é muito mais difícil. Eu vou ter que fazer uma afirmação dogmática pelo tempo do qual eu disponho. Infelizmente, o PT, o que está acontecendo no Brasil não é só a erosão da base parlamentar do governo. Muito mais grave do que isso é que o PT, que era o representante, os trabalhos do André Singer mostram isso, que eram os representantes desses segmentos aos quais você estava se referindo, essa representação se liquefez, se acabou, se dissolveu, simplesmente. E nada surgiu no lugar. E ela se dissolveu por quê? Eu acho que é em função da ilusão que se cultivou desde o início de que você, permitindo acesso à renda a essas pessoas, os seus problemas estariam resolvidos. Quando você instituiu os programas estruturais, esses programas são predatórios. Eu acho Minha Casa Minha Vida um programa reacionário, predatório. É um programa que consolida a marginalização e o modelo de marginalização denunciado por um ex-presidente dessa casa no Rio de Janeiro, Sérgio Guimarães, não, é o arquiteto que fez um trabalho para a CNI genial, mostrando o vínculo entre o modelo de construção de moradia e os problemas nos transportes. Me escapa agora o nome dele. Ele presidiu aí o Instituto dos Arquitetos do Brasil. Quer dizer, é um programa que consolida a marginalização em termos de... Ou seja, você promove desconcentração de renda, mas os bens públicos e coletivos que são constitutivos da cidadania, esses ficam intactos. E isso tem a ver com a maneira como nós encaramos inovação no plano da infraestrutura, no plano da organização urbana e até no plano do uso do solo no país. Tá certo? Isso pode ser revertido e tem que ser revertido. Infelizmente, a condição que o PT teve, o privilégio que o PT teve de levar isso adiante, foi completamente destruído por uma política imediatista e sem horizonte estratégico de transformação social. Tá certo? A meu ver, essa é a resposta de fundo ao que você colocou. E, muito rapidamente, Juliana, eu não sei responder ao que você colocou, mas eu acho que você, lendo o livro do Alex Pentland, Social Physics, você vai encontrar nesse livro inspiração para fazer experiências que não são simplesmente de entrevistar as pessoas. Eu tenho essa sensação, não sou especialista na área, mas fiquei com essa sensação. Está funcionando? Muito obrigado, professor Weber, Vini, Gabi. Eu tive uma tarefa muito difícil de calibrar quantidade com qualidade na participação social, que é um dos temas que foi levantado aqui na discussão de hoje. Eu fiquei encarregado de mapear os problemas que nós levantamos hoje e no painel de encerramento do evento, 5:30 da tarde ou 6 horas, nós vamos retomar essas grandes questões como uma espécie de produto intelectual do nosso seminário. O que nós conseguimos aqui levantar como as questões que surgiram em cada um dos painéis. Eu queria agradecer muito, de verdade, em nome do Internet Lab, a presença de vocês, por aceitarem esse convite, das pessoas que se dispuseram a enfrentar chuva e sol nessa manhã de sexta-feira. E nós esperamos todos vocês às 14h, às 12h15, para a apresentação do relatório de pesquisa do nosso projeto, e 14h30 para o painel de planejamento urbano, e depois às 16h, o painel de mobilidade urbana. Muito obrigado. Viu?